Boa noite. Boa noite a todas e a todos. Começando falando fora do microfone, para que as pessoas com deficiência visual. Gente, eu queria aqui compor a mesa com a nossa vereadora Kátia Mink, que está aqui presente, e convidar também a secretária de comunicação da Prefeitura de Barra do Piraí, aqui representando o prefeito Mário Esteves, minha amiga América Tereza. Convidar também os vereadores para fazer assento aqui na tribuna. Vereador Pedrinho. Vereador Tiago Soares. Ele teve que se ausentar por problemas particulares, mas agradeceu o convite. Jordane Perino. Deputado Luiz Carlos Paulista. É, futuro deputado. Quase. Em breve. E também convidar o vereador Naldo de Valença. Eu acho que os vereadores aqui presentes na casa, né? Tem mais algum vereador presente na casa? Queria aqui também agradecer muito o presidente dessa Casa do Povo, o vereador Rafael Couto, por ter, junto com os demais vereadores, cedido esse espaço aqui para a gente poder fazer essa audiência pública. Gente, mais uma vez, boa noite a todas e a todos. Já falei fora do microfone para saber onde que eu estou. Me descrevendo, sou um homem de 1,80m, uso óculos, cabelo preto, sem pintar, camisa azul clara, calça jeans. Aqui para ver aqui o mais bonito, o homem mais bonito aqui da casa, está aqui presente. Na condição de membro da Comissão de Pessoa com Deficiência da LEG, declaro aberta esta audiência pública, que tem como tema Políticas Públicas para Pessoa com Deficiência. Agradeço ao presidente da Comissão da Pessoa com Deficiência, deputado Fred Pacheco, por nos confiar a realização desta audiência pública. Agradeço também à vereadora Kátia Mick e demais vereadores dessa casa, dos nossos palestrantes, dos representantes de instituições, de todos os senhores e senhoras aqui presentes. Muito obrigado por estarem aqui prestigiando e participando dessa audiência pública. Gostaria de destacar que o tema a ser debatido hoje foi sugerido pela presidente da Comissão da Pessoa com Deficiência, a vereadora Kátia Mick. Eu aceitei prontamente por entender a importância de pensarmos formas efetivas de atendimento às pessoas com deficiência. Pessoas com deficiência são, antes de tudo, pessoas com protagonismos, peculiaridades, contradições e singularidades
pessoas que lutam por seus direitos, que valorizam o respeito pela dignidade, pela autonomia individual, pela plena e efetiva participação, pela igualdade de oportunidades e inclusão na sociedade. Pensar na implantação e implementação de políticas públicas através de ações, serviços, programas e projetos para pessoas com deficiência e seus familiares é o nosso papel e é um desafio para efetivar o respeito à dignidade e à igualdade. Estou membro titular da Comissão da Pessoa com Deficiência da ALERJ e tenho trabalhado muito para garantir que políticas públicas sejam de fato eficazes. Fiz o projeto de lei Laudo Azul para facilitar o diagnóstico do espectro autista, em especial para as pessoas menos favorecidas. Fiz ainda o projeto de lei tornando a Olimpédia, Olimpíadas para Pessoa com Deficiência, um evento estadual. E lancei agora a Frente Parlamentar de Doenças Raras. E estou presidente hoje da Comissão da Criança, do Adolescente e da Pessoa Idosa na ALERJ. Estou nessa luta com cada um de vocês. Coloco meu gabinete à disposição para juntos proporcionarmos um atendimento justo e igualitário às pessoas com deficiência. Eu queria mais uma vez agradecer o deputado Fred Pacheco, que é o presidente da Comissão da Pessoa com Deficiência. Queria agradecer o deputado Rodrigo Bacelar, que é o presidente da ALERJ, por mais uma vez nos proporcionar esse espaço aqui, e agradecer a TV ALERJ, que está transmitindo ao vivo essa audiência pública. Muito obrigado aí mais uma vez por estar participando conosco da nossa audiência pública. Já fizemos em Volta Redonda, agora estão fazendo em Barra do Piraí. E a audiência pública hoje sendo coberta ao vivo pela TV ALERJ. Quer dizer, é uma honra muito grande a gente estar aqui em Barra do Piraí, na Casa do Povo, junto com todos vocês, e poder a TV ALERJ cobrir ao vivo e, com certeza, depois reprisar e participar. Então, obrigado mais uma vez a todos aqui, colaboradores da ALERJ, principalmente da TV ALERJ. Eu queria também, para compor a mesa aqui, chamar os palestrantes. Dr. Caio, minha amiga Elizabeth Mello. E o Rafael Thiago. Eu queria aqui também, não poderia deixar de falar, né, e agradecer que há um mês ou dois meses atrás eu recebi no meu gabinete regional uma comissão aqui da cidade de Barra do Piraí, acompanhada da Kátia, da vereadora Kátia e da Celina, que são a mãe de alguns autistas daqui da cidade, que reivindicaram uma ajuda nossa para que as coisas melhorassem aqui em Barra do Piraí em relação ao atendimento às pessoas com deficiência e às pessoas com autismo. Eu me prontifiquei a estar junto com elas nessa luta, como eu faço sempre que sou convocado. Então, eu queria agradecer a elas também por estarem participando comigo, serem as mentoras dessa audiência, né, que sabemos
que precisamos de políticas públicas para as pessoas com deficiência e com as pessoas com autismo. Então, junto aqui, eu tenho certeza que nós vamos avançar nesse tema e vamos tentar fazer o melhor para essas pessoas, né? A gente sabe que não é fácil, não é um trabalho simples que se resolva de um dia para o outro, mas precisamos começar, né? Então, eu acho que hoje nós estamos aqui dando pontapé inicial para melhorar a qualidade de vida dessas pessoas com deficiência, dessas pessoas com autismo. E precisamos realmente, amiga América Tereza, levar o prefeito, a todo o secretariado de Barra do Piraí, que precisamos ter um olhar diferenciado e políticas públicas para a pessoa com deficiência, para os autismos. Nós estamos aqui com uma parte de representantes da Câmara de Vereadores, que eu tenho certeza que comungam do meu pensamento e vamos trabalhar junto para que possamos implantar políticas públicas aqui em Barra do Piraí, voltada para a pessoa com deficiência e para a pessoa com autismo. Para dar as boas-vindas também e os cumprimentos iniciais, eu queria aqui passar a palavra para a vereadora Kátia Mink, que vai dar seu cumprimento inicial, depois vai voltar a fazer uso da palavra. Então, boa noite a todas e todos. Sejam muito bem-vindos à Câmara de Vereadores. Eu sou Kátia Mink, vereadora. Vou passar a fazer minha autodescrição. Eu sou uma mulher de pele morena, cabelo curto, na altura dos ombros. Estou vestindo uma camisa, uma blusa de manga comprida preta, de gola alta, e uma calça branca. Quero agradecer a presença do deputado Munir e o interesse em realizar essa audiência pública aqui em Barra do Piraí, para que a gente possa debater políticas públicas, pensar juntos, enquanto Câmara Municipal, enquanto governo municipal, com a sociedade, principalmente com mães e mães de pessoas com deficiência e, sobretudo, com as pessoas com deficiência, que são as pessoas que precisam dessas políticas públicas. Quero também agradecer ao presidente da comissão, o deputado Fred Pacheco, agradecer também ao presidente da Câmara de Vereadores, vereador Rafael Couto, que infelizmente não pôde estar presente por motivos de saúde, e ele pediu para que eu desse uma boa noite especial, boas-vindas a todos vocês, e ele disse também que, como presidente da Câmara do Legislativo, ele está à disposição para colaborar e lutar também por políticas públicas efetivas para pessoas com deficiência aqui no município de Barra do Piraí. Vejo diversas representações daqui na Câmara, tem representação da Associação das Mães das Pessoas Autistas, que são batalhadoras, guerreiras, aqui que vão fazer uso da palavra, tem pessoa, deficiente visual, que veio de Piraí, tem pessoas com deficiência motora, os surdos também estão aqui presentes. E a gente fica muito feliz de poder estar tentando construir políticas públicas junto com as pessoas que realmente precisam dessas políticas, para que nossas ações sejam efetivamente certeiras diante da sempre escassa, né, fonte de recursos, que são os recursos públicos. Também quero agradecer muito ao governo municipal por estar aqui nessa audiência, disposto a debater, a pensar e promover políticas. Só pelo fato de a gente estar aqui reunido, isso demonstra uma boa intenção, a intenção de que a gente quer progredir em relação às políticas públicas para pessoas com deficiência. Também quero saudar a presença do novo vereador Naldo, do município de Valença, que veio aqui também participar desse debate e, quem sabe, levar essas políticas também para Valença, né? Não sei como vocês estão lá. E quero agradecer de uma maneira geral, muito especial, a todos vocês que estão aqui nessa plenária, que vieram ouvir, falar e construir essas políticas que a gente tanto precisa. A Câmara de Vereadores está aqui à disposição, desde sempre, para trabalhar em prol dessas políticas. Então, uma ótima conferência, audiência para todos nós, que a gente possa sair daqui com propostas e com políticas públicas pensadas para a nossa população. Tá? Muito obrigada, gente.
Gente, eu queria também convidar para fazer parte dessa mesa aqui a senhora Tatiane Favelli, representando a secretária de Assistência Social. Obrigado pela presença. Representando também a Secretaria de Educação, Tuane de Castilho, por favor. Já está na mesa. Queria aproveitar e agradecer a presença da Mariana Martins, representando o secretário de Agricultura de Barra do Piraí. Obrigado pela presença aqui na mesa conosco. Cláudia Farias de Barros, presidente da PAI. Obrigado pela presença. Cássia da Silva, da Pestalozzi. Obrigado pela presença. Mariana de Paiva, da ADAF, aqui presente. Obrigado pela presença. Elane da Roseira, da FAMOR. Obrigado. Vanessa de Oliveira, da Secretaria Municipal de Assistência Social aqui de Barra do Piraí, presente aqui. Minha amiga Vanessa, já tive o prazer de trabalhar com a Vanessa em Volta Redonda. Mário Silva, da Cebadé, Cebade. Mário Selva. Selva, me desculpe, Mário. Mário Selva. Escreveu. Gostaria de convidar para a mesa também o subsecretário de Saúde. Está aqui o seu Renato. Obrigado, Renato. Queria agora passar a palavra à representante do prefeito Mário Esteves aqui, o Poder Público aqui. A gente vê várias secretarias aqui presentes, de Educação, Saúde, Assistência, Agricultura. E estamos aqui com a nossa secretária América Tereza, representando o prefeito Mário Esteves. Boa noite a todos. Vou falar também com a microfone aqui, Meu nome é América Tereza. Estou vestida, vou me descrever, não é isso? É uma blusa um pouco colorida, calça jeans. Tenho cabelo, nem sei que cor mais, é meio parecido com o do Pedrinho, né? Com luzes. Sou um pouco morena, de olhos verdes, tá bom? E dizia da alegria de participar dessa audiência pública. Dizia a você, o Cátia, parabéns por ter chamado a audiência aqui, convidado o nosso deputado Munir. Queria estar cumprimentando toda essa mesa, em especial os vereadores, o doutor Caio, a Elisabete, o Rafael, o Naldo, parabéns a você, vereador, que veio estar aqui em Barra do Piraí, participar dessa audiência, que é importante levar novidades para nossas cidades, não é isso? A toda a mesa, o nosso subsecretário Renato, Pedrinho, o Jordânio Paulista, o subdeputado Hércules Marques, Hugo Marques, da assessoria do nosso deputado, é assim que ele está se apresentando ultimamente. E a todos vocês, pessoa da prefeitura que está aqui presente, uma alegria estar aqui representando o nosso prefeito, Munir, que pediu desculpa porque tinha hoje ele não está na cidade, tá bem? E pediu para que viesse representá-lo, dizia da importância da sua participação e dos seus projetos aqui na cidade de Barra do Piraí. Eu que conheço muito bem o Munir, eu fui vereadora em Volta Redonda por 5 mandatos e trabalhei muito com ele na Secretaria de Ação Social. Então, é um homem que está no lugar certo, o homem certo no lugar certo está na Alerge, que nós precisávamos realmente de alguém que nos representasse, em especial, nessa comissão de pessoas com deficiência. Eu sei que você vai ajudar muito, irá trazer bons projetos e fazer leis que possam realmente contemplar estas pessoas, que a gente tem que ter um olhar muito especial para eles. Porque a gente que tem toda a capacidade, a gente precisa estar ajudando. Eu acho que a Kátia vem trabalhando muito bem
essa questão da deficiência, faz parte da comissão, uma vereadora atuante. E o Renato está aqui conosco, a Verônica, da Atenção Básica, que fazem um trabalho fantástico nessa cidade. Temos aqui o pessoal, o Kleber, da assistência também, vários funcionários que trabalhando em prol dos deficientes da nossa cidade. Queria te falar, Munir, que nós temos aqui uns projetos. Primeiro, que o Centro Municipal do Autismo vai ser inaugurado em breve. Então, é uma notícia boa para a cidade de Barra do Piraí, porque esse olhar para a gente, estou vendo o pessoal da assistência aqui, tem feito várias reuniões, e eu acredito que ainda em janeiro a gente consiga, não é isso, Verônica e Renato, a gente inaugurar o Centro do Autismo em Barra do Piraí. Falo muito Volta Redonda ainda, sabe? O Mário fala comigo assim, ô vício, hein? Mas foi muitos anos na prefeitura de Volta Redonda. E dizer a você o seguinte, nós temos agora também uma reformulação geral no centro da cidade. E isso aí, o calçamento com piso tátil, novas árvores serão retiradas, colocar árvores realmente apropriadas para as calçadas, e isso vai acontecer após o dia 25, para que não atrapalhe o comércio durante o período natalino que nós estamos vivendo, para que não haja prejuízo para os comerciantes. Então, vai ser assim, com toda a acessibilidade, hoje as escolas, os colégios, todos que estão sendo reformados com acessibilidade. Então, é um prefeito, o Mário Esteves, que vem olhando, tem um olhar diferente em todos os distritos, novos equipamentos, todos com acessibilidade. Então, são vários projetos que estão em andamento, e eu tenho certeza que ele fará todas essas entregas, um prefeito que tem trabalhado, olhado para os distritos, trabalhando muito, e trazer aqui para você, então, esse abraço, nosso muito obrigada, e que você realmente possa estar. A gente já vem trabalhando muito, conversando com você, para que você seja o nosso real representante em Barra do Piraí, o nosso deputado estadual. Então, parabéns, muito obrigada pela presença de você aqui hoje em Barra do Piraí. Gente, vamos dar continuidade aqui à nossa audiência pública. Nós vamos fazer uma audiência diferente, onde nós vamos ter a palavra. Nós temos três palestrantes e tem o público aqui presente que também quer fazer uso da palavra, como os demais vereadores. Então, nós vamos começar com um palestrante, depois a gente passa a palavra para o vereador, depois para o público, depois volta para o outro palestrante, para ficar uma audiência mais dinâmica. Não tem problema, não. Faz parte. Faz parte. Nem entendi nada. Você acha melhor? Convido agora o primeiro palestrante, que será o professor, mudamos a ordem aqui, viu, Cátia Xerife? O doutor Caio pediu para mudar a ordem aqui. A Cátia é a xerife aqui da... Ela fica nervosa quando a gente muda alguma coisa. Então, eu estou avisando para ela que a pedido do doutor Caio, eu convido agora para o professor Rafael Tiago. Rafael Tiago Ferreira, professor de Educação Especial em Volta Redonda e Angra dos Reis, cursando Pedagogia, para falar sobre a acessibilidade e importância de que a pessoa com deficiência tenha voz em seus locais de fala no contexto educacional, político e social. Então, a palavra está com o nosso amigo Tiago. Boa noite a todos. Cumprimentando o deputado Munir, cumprimento a todas as autoridades presentes. Falando aqui fora do microfone, para que os colegas com deficiência visual se localizem aí em relação à minha posição aqui. Sou um homem de 43 anos, estou aqui sentado junto com os demais colegas. Tenho aqui à minha esquerda um material em braille,
que vai me guiar aqui durante a minha fala. Tenho olhos e cabelos originalmente castanhos, me declaro como negro. Estou aqui no momento com uma camisa vermelha, com detalhes em azul, calça jeans e tênis preto. Gostaria aí, com todo respeito, de discordar do deputado Munir, quando ele disse que é o homem mais bonito desse local. Tinha um espelho lá embaixo, antes da subida aqui, o espelho me disse que eu era o homem mais bonito desse local, com todo respeito. Então, pessoal, primeiro gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui nesse momento, falando para vocês, num momento tão importante, local onde a gente tem vez e voz. E é um momento que a gente precisa realmente utilizar com qualidade. E aí a gente preparou aqui uma fala buscando essa qualidade, tentando trazer um pouquinho de informação, um pouquinho do que a gente vivencia enquanto pessoa com deficiência. Como o deputado disse, né, eu sou professor, hoje atuo em dois municípios aí da nossa região, trabalho com educação especial no município de Volta Redonda e também no município de Angra dos Reis. Atuo nos dois em escolas especializadas para pessoa com deficiência visual. E em Angra também trabalho no CAP, que é o Centro de Apoio Pedagógico, onde a gente produz material adaptado e também a gente trabalha com formação. Formação para profissionais da rede, isso no caso no município de Angra dos Reis e região, na Costa Verde, e para a comunidade também. É um trabalho que me orgulha muito de fazer, porque a gente multiplica a informação. E é isso, na verdade, que a gente veio tentar fazer aqui um pouquinho. E aí, fazendo uma abordagem inicial, a gente fala da importância de que a pessoa com deficiência tenha direito à voz e fala em momentos como esse aqui que a gente está vivendo, né? É importante esse momento, é importante que a gente ocupe esses espaços. Esse aqui é o nosso espaço. Fico feliz de saber da presença de pessoas com deficiências aí, né? Das mais diversas deficiências. Pessoas surdas, pessoas com deficiência visual, pessoas com deficiência física, representantes aí do autismo também, das pessoas com autismo, enfim. É muito importante que a gente ocupe esses momentos e fale, pessoal, com qualidade das nossas questões, que a gente realmente tenha entendimento acerca daquilo que estamos falando, para que essa informação seja multiplicada de maneira correta, né? Para que os nossos gestores aí, os nossos propositores de lei realmente possam propor leis que realmente nos atendam, porque ninguém melhor do que a pessoa com deficiência para falar da necessidade da pessoa com deficiência. Então, é preciso que, antes de conscientizarmos a sociedade como um todo, nós nos conscientizemos dessa necessidade de qualificar a nossa fala e de falar realmente sobre questões que são importantes para nós, pessoas com deficiência. E aí, a gente faz uma abordagem sobre alguns contextos, onde a gente pode ter essas leis empregadas, essas políticas públicas. A gente traz um pouquinho a visão do contexto da educação. E aí vocês vão dizer, é claro que você ia começar pela educação, você é professor, né? E defendo realmente essa bandeira. Penso que a educação é capaz de modificar todo o cenário a partir do momento que a gente qualifica esse educando, né? E é preciso que a gente realmente ofereça uma educação de qualidade. De que forma? Incluindo verdadeiramente, é preciso que a gente disponibilize uma inclusão de qualidade. Não basta eu apenas adaptar um material, eu oferecer uma escola, de repente, com piso podotátil, com rampa, se essa inclusão não é feita de fato. Se o meu professor não entende o aluno com deficiência como um aluno integrante daquela turma. Se eu preparo, eu enquanto professor, preparo uma aula realmente inclusiva, ela vai atender a todos os alunos. Eu não preciso preparar uma aula para o João, que não tem deficiência, e outra para o José, que é deficiente. Quem é professor sabe bem do que eu estou falando. Basta eu preparar essa aula pensando em todos, no público como um todo, e torná-la acessível à pessoa com deficiência, seja ela, tenha ela qual deficiência tiver. E é importante, pessoal, que a gente foque na pessoa, que a gente entenda o ser humano como ser maior, não a deficiência. Infelizmente, o que a gente ainda tem na nossa sociedade, que tem aí conceitos enraizados, né, várias questões aí que perduram durante a nossa trajetória histórica, a gente tem o hábito, né, de maximizar a deficiência em detrimento da pessoa. E fica tudo muito mais facilitado, a gente consegue trabalhar em todas as políticas, em todas as questões
da nossa vida cotidiana de maneira mais qualitativa, seu foco no indivíduo. E a deficiência passa a ser algo que está contido ali naquele indivíduo, e não focar na deficiência. E isso vale muito dentro do contexto educacional. É importante a gente pensar nos recursos que são disponibilizados para essas pessoas. Existem recursos tecnológicos, existem tecnologias assistivas, e existe, gente, uma coisa que é muito mais importante. E aí eu deixo a minha mensagem para os gestores. Capacitação dos profissionais. Já vai longe o tempo que não dá mais para a gente ouvir de um professor, de um diretor, de um educando, enfim, de qualquer pessoa que está no contexto educacional, de que, eu não sou preparado para trabalhar com a pessoa com deficiência, porque isso não é me oferecido nos bancos de estudo. É preciso que a gente ofereça essa capacitação. É preciso que, quando o aluno chegue a essa escola, a escola esteja preparada para recebê-lo. É preciso que a gente qualifique a nossa mão de obra. Não dá mais para um pai de aluno, de pessoa com deficiência, ouvir, não, você, de repente, poderia matricular o seu filho na escola X, porque aqui na escola Y eu não tenho profissional capacitado. Então, é preciso que vocês, gestores, vocês, legisladores, tenham essa percepção. Investimento em qualificação. Trazendo para o contexto político, a gente, claro, tem que falar aqui das políticas públicas. A gente ouviu aqui, né, e fica muito feliz quando a gente ouve na criação de centros, no caso aqui para autistas, né, de acessibilidade no centro da cidade. Isso é muito legal. Mas é preciso que a gente vá além. É preciso que a gente pense na política como um todo. A acessibilidade, ela precisa estar em todos os locais. Aqui é um local público. Ele precisa ser acessível a todas as deficiências. E quando a gente pensa em acessibilidade, a gente volta um pouquinho no tempo, a gente traz um termo que foi muito falado há um tempo atrás, o desenho universal. Creio que aqui muitos, se não todos, têm ouvido falar nesse termo. E o que é o desenho universal? Eu construo algo que atende a todos. Então, quando eu reformo uma calçada, quando eu construo enfim, quando eu faço uma construção, seja ela pública ou privada, é preciso que eu pense que ela precisa ser acessível a todas as pessoas, inclusive e também para as pessoas com deficiência visual, não só visual, né? Aí eu já puxo aqui, claro, para a minha situação, mas não especificamente para a deficiência visual, mas para todas as deficiências. É preciso que nós, pessoas com deficiência, e eu sei que tem pessoas aí com deficiência presentes, é preciso que a gente entenda, que a gente conheça sobre as leis. A gente precisa, sim, cobrar os nossos direitos, mas cumprindo os nossos deveres e conhecendo do que falamos, como eu disse anteriormente. A lei muito famosa aí, que está em evidência, né? É a Lei 13.146, que é a Lei Brasileira de Inclusão. Ela é muito ampla, gente, e a gente conhece muito pouco sobre ela. Então, para a gente fazer com que os nossos direitos sejam respeitados, é preciso que a gente conheça os documentos que nos asseguram esses direitos. E é preciso que a gente cumpra os nossos deveres. É preciso que a gente ocupe, a gente, pessoa com deficiência, ocupe os nossos espaços nesses conceitos que a gente está colocando aqui. É preciso que a gente lance mão, sim, daquilo que temos direito, mas é preciso que ocupemos também esses espaços. Com a participação em conselhos, né? Quantos municípios aí têm conselhos atuantes da pessoa com deficiência? É preciso que nós, pessoas com deficiência, estejamos presentes nesses conselhos. E por que não dizer a ocupação dos cargos políticos? É preciso que nós, pessoas com deficiência, nos politizemos. É preciso que a gente ocupe esses espaços, que a gente entenda que lá também, nos partidos políticos, nas câmaras, nas prefeituras, nas alerjes da vida, tem espaço para a pessoa com deficiência. E a gente precisa estar lá, ocupando esses espaços. Quando a gente vem para o contexto social, a gente pensa em duas barreiras que são latentes aí no cotidiano da pessoa com deficiência. São as barreiras arquitetônicas, que são as barreiras do dia a dia, são os degraus, são as, enfim, as questões que a gente se depara aí no dia a dia, transitando cidade afora. Mas existe, gente, uma outra barreira, um outro tipo de barreira,
que é muito mais difícil de ser transposta, que é a barreira atitudinal. É preciso que as pessoas entendam que nós, pessoas com deficiência, como foi dito aqui, temos sim nossas potencialidades. Nós não temos incapacidades. Sim, somos incapazes enquanto seres humanos, que somos. Enquanto seres humanos, quem aqui não é falho? Quem aqui é capaz de, por exemplo, nesse momento, levantar a mão e dizer que não é deficiente? Todo mundo aqui cozinha super bem? Todo mundo aqui dirige super bem? Todo mundo aqui canta? Então, de algum modo, nós somos deficientes em alguma questão. Então, é preciso que a gente entenda, enquanto ser humano, que o fundamental, o mais importante, é o ser humano. E que a gente não faça da deficiência a imagem daquela pessoa. E, por último aqui, eu trago a participação da pessoa com deficiência dentro do contexto sociais, dentro do contexto social, a participação em associações, em órgãos que trabalhem o social da pessoa com deficiência. É preciso, como eu disse, e aí vou frisar aqui, enfatizando muito, que a gente ocupe esses espaços e que a gente não só fique esperando que digam por nós. É preciso que a sociedade, que a política, realmente faça a parte dela. Mas é preciso que nós, pessoas com deficiência, digamos o que realmente precisamos. Então, eu parabenizo a organização desse momento aqui, tá? Dessa audiência pública. Digo, mais uma vez, da minha satisfação de poder participar desse momento, agradeço ao convite, me coloco à inteira disposição em estar participando de todo e qualquer evento que for dessa ordem, que for dessa natureza e que a gente pudesse ser útil de alguma forma. Enquanto pessoa com deficiência, agradeço. Enquanto cidadão, agradeço. Aguardando outras oportunidades, espero ter deixado um pouquinho do que a gente acredita para vocês e tenho a certeza, eu só falo daquilo que eu realmente acredito. E acredito que a gente pode realmente ocupar os nossos espaços com qualidade. Muito obrigado. Obrigado, professor Rafael, Thiago. Eu queria falar para vocês, eu fui secretário de assistência social de Volta Redonda por 15 anos, além de ficar um ano e meio em Angra dos Reis. Então, eu conheço um pouco sobre esse tema. Hoje, na Alerge, eu sou o presidente da Comissão da Criança, do Adolescente e da Pessoa Idosa e sou membro efetivo da Comissão da Pessoa com Deficiência. Mas uma coisa que o professor falou, o professor Rafael falou, que é muito importante, é que precisamos dar voz a essas pessoas. Não existe pessoa melhor para falar de criança e adolescente que não seja criança ou adolescente. Para falar da pessoa idosa que não seja o idoso. E para falar da pessoa com deficiência que não seja a pessoa com deficiência que sabe dos seus problemas. E digo mais, quando essa pessoa não tem condições de falar sobre esse tema, é claro que você tem os seus familiares que sofrem o dia a dia, que participam com eles do dia a dia, que precisam de voz e vez também. Então, vocês têm certeza absoluta que essa audiência aqui vai ser muito importante para a gente continuar avançando nesse tema, principalmente aqui na cidade de Barra do Piraí, que nós vamos, tudo que a gente for deliberado, conversado e resolvido aqui, eu vou ser um dos que vou juntar vocês para poder cobrar do Executivo de Barra do Piraí e também do Legislativo para que as coisas possam acontecer junto com a ajuda da Comissão da Pessoa com Deficiência da Alerge. Vocês vão ter sempre aqui um parceiro e, mais uma vez, coloco o meu gabinete à disposição de todos. Como eu falei, nós vamos ter mais dois palestrantes, mas antes de passar a palavra para o próximo palestrante, eu vou passar a palavra aqui para o vereador Pedrinho, para dar suas boas-vindas e a sua fala. Primeiramente, meu boa noite ao deputado Munir. Boa noite também à idealizadora deste momento aqui, a vereadora Kátia Miki, que tem lutado intensamente nessa questão de políticas públicas voltada para essa classe.
E quero também agradecer a presença dos palestrantes, do público presente. Agradeço a todos os presentes, em especial os deficientes, que considero os físicos, auditivos, visual ou mental. Quero dizer-lhes que sou o Pedrinho ADL, estou no meu quarto mandato, sou branco, 1,70 m. Nesse momento, eu estou com a camisa rosa, porque eu gosto muito de brilho, eu entendo que tenho que brilhar. Então, é o meu estilo, sou o vereador rosa desta casa, com muito prazer. E muito bom estar aqui para que juntos possamos elaborar políticas públicas para atender essa clientela. Dizer também, deputado Munir, que estivemos recentemente em Brasília, eu, vereadora Kátia Miki e Paulinho do Royal, e apresentamos documentos solicitando ao senador Romário recursos para a implantação do Centro de Autismo aqui em Barra do Piraí. E ele disse que iria nos contemplar o município e nós estamos no aguardo. Estava lendo aqui também que, a partir de 1981, a expressão é pessoa com deficiência, não deficiente físico. E vi também que pessoa com deficiência é aquela que tem impedimentos de longo prazo de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, que, em interação com diversas barreiras, podem ter obstruído a sua participação plena e efetiva na sociedade em igualdade de condições com as demais pessoas. Eu estou nesta casa desde 2009 e eu tenho uma frustração, e eu vou estar colocando para vocês. Nós estamos na Casa de Lei, como o Executivo está no Palácio 10 de Março. Nenhuma dessas casas possui elevador. Isso é o cúmulo do absurdo, e não é por falta de cobrança. De que adianta o professor falar muito bem? Aqui tem uma cadeira que ela conduz o cadeirante até essa parte superior, mas, em compensação, o treinamento foi há 2, 3 anos atrás. O que adiantou capacitar as pessoas se as pessoas não sabem utilizar? Eu vou pedir para, quando vocês saírem daqui, para vocês observarem que rampa ridícula que tem nesta casa, que eu e a vereadora Kátia Miki já falamos. As pessoas, os cadeirantes, para eles subirem, tiveram muita dificuldade. Para descer, muito mais dificuldade. Dizer que estar vereador não é mole. Não é mole porque nós dependemos do agir do outro. E nem sempre o outro tem o mesmo pensamento, porque não tem empatia. Se não tem empatia, eu não sei, eu não consigo imaginar como o outro se sente. A lei diz que somos todos iguais perante a lei? Pode até ser, mas nós somos todos iguais, porém com dificuldades diferentes. E eu não vou sossegar enquanto eu não ver nesta casa um elevador e uma rampa deficiente, porque, se vamos ter o elevador, possivelmente não precisaremos de rampa. Mas eu e a Kátia Miki, nós temos lutado muito, e quando eu vi, recentemente, que o presidente desta casa falou que ele vai devolver um recurso para a prefeitura esse ano, eu mostrei minha indignação. Você ser parceiro, deputado, é uma coisa, e você mostrar sua indignação com uma coisa, vai enviar o dinheiro para o poder executivo? O executivo vai fazer o quê? Eu não sei. Eu quero saber o que está na minha casa. Eu entendo, se eu não estou bem na minha casa, eu não consigo estar bem na casa de ninguém. Então, enquanto vereador, eu tenho a maior satisfação de receber as pessoas aqui, entre aspas, porque eu não estou ainda mais satisfeito, porque eu não vejo o elevador nesta casa e não vejo uma rampa, e depois eu me coloco na condição de ajudar quem tiver de descer, porque eu sei que vai ter muita dificuldade. Eu deixo aqui registrado essa minha indignação e peço desculpas a vocês
por vocês estarem ouvindo esse relato. Mas eu não vou, eu posso avermelhar um minuto, mas eu não vou sair daqui amarelado. Eu sou rosa, eu não sou amarelo. E o sangue que corre na minha veia é vermelho como corre em todos vocês. Então, essa é a minha indignação. E no mais, boa noite e obrigado, deputado, por aqui estar presente conosco. Tenho dito. Obrigado, vereador Pedrinho. Realmente é uma reivindicação justa, né, gente? Porque o elevador é o início da acessibilidade, né? É uma luta não só dele, garanto que é de todos os vereadores, para poder receber com mais conforto as pessoas que têm mais dificuldade de locomoção. Então, eu acho que é justa a reivindicação dele e da vereadora Cate. Aproveitando a fala do vereador, eu queria passar a palavra também para o vereador Giordani Perino. Som. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite, gente. Boa noite. Oxa, uma audiência bonita dessa. Vamos estar animados. Vou me apresentar. Eu sou o Pardo. Estou de verde. E quero parabenizar a todos. Vou falar bem rapidinho, porque senão a gente vai estender muito o horário. Parabenizar o Munir, a Kátia, parabéns, sempre atuante, vereadora, Deus abençoe, América, a todos os amigos, todos vocês que estão presentes. Na minha fala rápida, eu vou só falar de um amigo que é deficiente. Me emocionei, Juan, em te ver aqui nesta casa. Eu falo de você porque estudamos junto no Nilo Peçanha. Eu, quando menino, me emociono, porque ver seus pais, sua mãe, seu pai Ronaldo, sua mãe Terezinha, ele sabe que eu estou falando verdade, muitas das vezes eles iam te levar para o colégio, te levava de carro, te deixava de cadeira de roda, né? Ainda não era uma cadeira motorizada, e eu sempre gostei de você, sempre te ajudei. Empatia, né? Isso eu tenho muito, por todas as pessoas de Barra do Piraí. Mas por você, na época de colégio, eu cuidava um pouquinho de você. E eu aprendi muito com você, Juan, na época de colégio, Nilo Peçanha. Então, assim, meus parabéns. Fui aí perto de você para te perguntar se hoje você estava trabalhando. E fiquei muito feliz em ver, como você comentou comigo, você está há 13 anos trabalhando no Detran, né? Concursado. Rapaz, isso mostra que vocês são pessoas que podem ir muito além. Isso mostra, Juan, 13 anos de trabalho. É motivo de palmas, entendeu? É motivo... que é para vocês não desistir. Então, vou deixar essa fala, simplesmente, só relatando sobre ele, porque eu vivi isso tudo com você, e parabéns. E, realmente, sobre a nossa casa, nós precisamos, sim, do elevador. Essa casa, ano que vem, vai entrar em reforma. E uma das prioridades que nós, vereadores, todos nós, pedimos ao presidente Rafael, realmente esse elevador para essa casa. Até perguntei para ele se já está já no projeto elevador, ele me disse que sim. Então, assim, parabéns ao Rafael, que tem conduzido esta casa e já colocou esse elevador para esta casa de leis. Vou deixar essas simples palavras e obrigado pela oportunidade. Obrigado, vereador. Continuando agora, vamos, como nós falamos que íamos estar revezando, vou passar agora a palavra para mais uma palestrante. Convido a psicopedagoga, coordenadora do Centro de Atendimento à Pessoa com Deficiência, a CAPED, presidente do Conselho Municipal da Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, a senhora Elizabeth Mello, para falar
das práticas exitosas do atendimento das pessoas com deficiência no município de Volta Redonda. Bete, por favor. Boa noite. Boa noite a todos. Munir, quero te agradecer a oportunidade mais uma vez. E cumprimentando o Munir, cumprimento todos os integrantes da mesa. Caio, companheiro, a gente está lá junto. Rafael, meu companheiro de caminhada. Todas as pessoas, principalmente as pessoas responsáveis por pessoas com deficiência e as próprias pessoas com deficiência. Lembrando da campanha Nada Sobre Nós Sem Nós. Rafael falou muito bem sobre a importância da participação das pessoas com deficiência em momentos como esse. Mas não somente em eventos, mas no dia a dia. Porque aqui, como bem falou o vereador Pedrinho, é a casa do povo. E é aqui que você vem buscar apoio daquela pessoa que está representando o povo. Falando um pouco sobre... Ah, estou aprendendo ainda, tá? Porque a minha prática me apresentou dizendo centro-dia para pessoa com deficiência. E lá, a nossa grande maioria são pessoas com deficiência intelectual e autismo. E agora, bem mais próxima do Rafael, preciso também exercitar a prática de falar para pessoas com cegueira. Boa noite a todos, falando fora do microfone e fazendo a minha autodescrição. Alguma coisa muito difícil, né? Principalmente para mulher, né, Rafael? Mas me declaro uma pessoa negra, 1,60m, cabelos pintados, tá, Mani? Borgonha. Estou com uma camiseta preta, uma calça preta e branca e trabalho na área da pessoa com deficiência há 30 anos. Uso óculos, obrigada, amiga. Eu trabalho nessa área há 30 anos. Há 30 anos, eu aprendo todos os dias e me dedico fielmente às pessoas com as quais nós precisamos trabalhar. Estou no conselho desde 2006 e é uma luta o conselho. E vou dizer, principalmente para quem é da sociedade civil aqui, participem do conselho da sua cidade. O conselho é o local de voz. É onde, de verdade, você busca o momento e o local certo para você reivindicar tudo o que você precisa. Sem um conselho legítimo no município, é muito difícil. É muito difícil sempre. Mas, se você não tiver no conselho e se você não fizer um conselho forte, é muito mais difícil. Coloquei aqui, todo mundo citou política pública. Política pública é o point. Mas, se não colocar para funcionar, não adianta ter a política pública. Nós temos uma Constituição de 1988 que fala do direito para todas as pessoas. E estamos nós aqui e falamos de uma parte das pessoas. Nós estamos numa casa do povo, onde nós precisamos de uma adequação significativa, não só de elevador, vereador. Nós precisamos de barras, nós precisamos de acesso no banheiro, nós precisamos... E aí, assim, eu me coloco nesse lugar de presidente do conselho porque me dá uma certa isonomia. Mas, se fosse frequentado por pessoas com deficiência, com certeza... a sua voz teria mais força. Por isso, nós precisamos estimular a participação deles aqui, a presença deles aqui. E são eventos como esse é que fazem realmente as pessoas se interessarem. E adoro quando o Munir fala, quando terminar a conferência, daqui sairá um relatório que será entregue ao Poder Executivo. E precisa ser cobrado. E quem vai cobrar? É o conselho. É o conselho. Então, é tudo uma engrenagem. Tudo é uma engrenagem. O poder público está para cuidar dos munícipes. Mas, se o munícipe ficar em casa, de braço cruzado, esperando, não acontece.
só com a participação efetiva é que a gente consegue fazer as coisas acontecer. Vou falar de práticas exitosas. Nós temos em Volta Redonda, há mais de 35 anos, o CAPED. Algumas pessoas conhecem, Kátia já esteve visitando a gente, né, Kátia? E é um lugar maravilhoso, onde atendemos pessoas adultas com deficiência. Mas é um local que nós precisamos passar por várias reformulações, principalmente depois das políticas públicas. Porque se ele tem 30 e poucos anos, e as políticas públicas, tanto da educação quanto da assistência e da saúde, são novas, são recentes, praticamente todas ali por volta de 2008, nós precisamos reformular. E, reformulando, nós vamos entendendo que outras pessoas precisam ser atendidas. Até então, o CAPED não atendia autista, mas, em 2014, por clamor de algumas mães que não tinham onde ir, levar seus filhos para frequentar alguma atividade, na época, o secretário era o Munir, e nós fizemos a inserção, a formação, foi uma formação com uma consultoria, e fizemos o início do trabalho. Nós tiramos pessoas de cárcere privado, não porque a família gostava de deixar em cárcere, mas porque ela não tinha alternativa. E nós colocamos no CAPED. E já aconteceu de novo, e está acontecendo. Volta Redonda inaugurou agora, no dia 27 de outubro, o segundo CAPED, o CAPED 2, que vai atender pessoas com autismo, nível de suporte 3. Não é fácil, é difícil. É difícil para a mãe deixar o seu filho lá, porque ela não confia que ninguém vai cuidar dele tão bem quanto ela cuida, porque ele é um adulto, e se ele desorganizar, ela tem medo do que ele faça. Mas, mais uma vez, a assistência está contratando uma consultoria e formando o profissional que vai atender. Então, eu fico muito feliz, América Tereza, quando você fala que Barra do Piraí vai começar, né, que vai inaugurar um centro de autismo. Ótimo, que notícia boa! Mas tem que ter uma linha de tratamento, tem que ter uma linha de atendimento, tem que escolher uma linha. E vamos formar esse profissional. Porque prática exitosa, ela só vai ser exitosa se for levada a sério. E levada a sério no sentido de formar esse profissional para atender com qualidade aquelas pessoas que precisam. Porque, se for, eu acho que pode ser melhor assim, não vai ser de jeito nenhum. Eu estou no primeiro semestre de graduação de terapia ocupacional, depois de passar por pedagogia e tal, eu quero entrar lá na saúde, porque nós, enquanto... Eu sou educação de formação, tá? Também trabalho na Secretaria de Educação. Mas eu preciso entender um pouco de tudo para conseguir dar significado àquilo que algumas pessoas precisam e algumas famílias também precisam. Hoje, o enfoque maior precisa ser na família. A escola é o lugar primeiro onde a pessoa chega e é o lugar que tem a possibilidade de transformar, porque fica com essa pessoa 20 horas por semana. E se tem algum lugar que pode provocar um desenvolvimento significativo, é na escola. Então, vamos formar o professor. Dá para formar o professor antes de chegar? Não dá. Por quê? Porque, às vezes, eu vou formar o professor para receber um cego. Aí chega um deficiente físico. Eu formo para chegar Libras. Aí chega um autista. Essa formação precisa ser no ato. É trocar o pneu do avião com ele voando. E é assim que a gente vai aprendendo. Porque as mães que estão aqui, quando tiveram seus filhos e foi diagnosticado com deficiência, ela não pôde deixar com o médico para dizer: vou me formar para poder tomar conta dessa criança, porque eu não sou formada, não sou capacitada para atender, para cuidar de um filho com autismo. Está aprendendo no voo. E nós precisamos aprender no voo. As políticas públicas estão
muito boas, muito sérias. Mas nós precisamos levar para o nosso município, regulamentar e colocar em prática. Eu volto a falar. Famílias, vão para o conselho, se organizem. O conselho é o lugar legítimo de participação. Se ficar falando sozinho, ou só no WhatsApp, ou só no Instagram, não resolve. Precisa participar, porque esse é o lugar onde nós vamos realmente conseguir algum efeito que vai ser para a coletividade. Não pode ser para o meu filho ou para o filho do meu vizinho. Tem que ser para a coletividade. Andar junto é sempre melhor do que andar sozinho. E é isso. Muito obrigada. Obrigado, Elizabeth Mello. Realmente, a Beth falou um pouco de Volta Redonda. Se for falar tudo que Volta Redonda tem, ela ia ficar muito tempo aqui, porque Volta Redonda realmente é referência no trabalho com a pessoa com deficiência. Mas isso não quer dizer que Barra do Piraí também não possa ser. Mas precisa começar. Isso que é o mais importante, que esse centro que está sendo preparado para inaugurar agora em janeiro, que realmente inaugure e que atenda as pessoas que tanto precisam. Fazendo esse rodízio, eu queria agora passar a palavra para o nosso vereador Luiz Carlos Paulista, por favor. Localizado, né? Eu aprendi autodescrição alguns anos atrás aqui na cidade de Paulo de Fronten. Oportunidades, né? São três coisas que não voltam atrás: palavra pronunciada, flecha atirada, né? Lançada, oportunidade perdida. Então, em nome do nosso presidente da mesa, deputado Munir, eu cumprimento a todos. Dizer que alguns anos atrás eu tive grandes oportunidades na tua gestão como secretário. Eu tive participação lá em palestras em vários CRAs de Volta Redonda, conheci a vida de Volta Redonda, ver o trabalho que foi feito lá. Então, parabéns, eu sou testemunha disso. Pude deixar um pouco da minha contribuição até conseguir estar na minha cidade, porque, infelizmente, como Jesus Cristo disse, o profeta não tem honra na sua própria casa. E, depois de um tempo, em alguns municípios, eu fui honrado dentro da minha casa, Barra do Piraí. Eu queria deixar aqui uma palavra bem rápida também, que eu tive a oportunidade de estar na Secretaria Municipal da Pessoa com Deficiência em Volta Redonda, na entrega de uma Bíblia em Braille. E essa Bíblia, ela todos os fascículos, ela é dessa altura aqui, mais ou menos. E foi muito legal, porque não foi só no município de Volta Redonda que eu estive. Estive em Resende também, e a gente está agora, tá, América, levar o prefeito, é só ele assinar o convênio para que nós tenhamos acesso a esse material em Braille. Eu acho importante, então deixo aqui meu pedido público, né, uma cobrança pública. Dizer também que os conselhos são realmente fundamentais. Eu só queria ver quem do conselho está aqui em cima. Levanta a mão. Temos membros do Conselho Municipal de Deficiência aqui embaixo. Eu sei que aqui a gente tem três do conselho, né? Então, muito bom ter a participação de vocês. E também dizer que eu acho que é preciso a gente pensar numa criação de uma secretaria em Barra do Piraí. Acho que já cabe. A gente tem várias demandas, né, Kátia? E eu acredito que a gente deva pensar nisso. E eu encerro parabenizando a Kátia, enquanto comissão, dizer que é extremamente importante trazer para essa casa essas discussões, esses debates, mas, acima de tudo, é para que as pessoas sejam conscientizadas e tenham sensibilidades, né, com o outro, em lidar com o outro. A gente tem várias situações envolvendo pessoa com deficiência, eu acho extremamente importante, né, que todos tenhamos essa consciência. Quanto à acessibilidade mencionada nessa casa, a gente também cobrou. E como é um prédio tombado, e aí fica para as pessoas, né, que não estão vendo ainda na descrição, eu estou aqui atrás, né, de um quadro, né, uma galeria de ex-presidentes. É uma casa, é um prédio muito antigo, está lotado, gente, está cheio de pessoas bonitas aqui. Então, acho que é fantástico a gente também pensar não só na casa, no executivo, mas também em toda a cidade, para as pessoas terem a consciência, né, de tomar cuidado do outro. Muito obrigado pela oportunidade, parabéns, que Deus nos abençoe, Deus abençoe a todos. Obrigado, vereador Luiz Carlos.
É, nós vimos aqui, quando ele levantou a questão do conselho, o conselho normalmente é paritário, né? Mas hoje a gente vê que só tem uma pessoa da sociedade civil, três do poder público. Já tem mais um, dois, então, né? Ah, civil, então tá paritário, então. Tá paritário aqui. Tá paritário, tá bom. Né? Agora tá. E agora, outra fala importante é a criação de uma secretaria para pessoa com deficiência aqui em Barra do Piraí. Eu acho que já está na hora, América Tereza, de falar para o prefeito passar essa questão para frente. É uma questão realmente que o executivo precisa fazer. É, aproveitar aqui que nós estamos com um vereador de Valença nos visitando, né? Estamos com a honra de receber o Naldo. Então, gostaria, Naldo, que você desse as boas-vindas aí, fizesse uso da palavra. Boa noite a todos e todas. Quero cumprimentar aqui o Munir Neto, né? Deputado estadual e membro da Comissão de Pessoas com Deficiência. Destacar aqui a pessoa da vereadora Kátia Mink, que tem se destacado no teu trabalho como vereador, e também deixar claro que o nível intelectual dos vereadores de Barra são muito bom. É perceptivo que vocês estão sempre atuantes, a gente vê pela fala, pela firmeza dos vereadores, que o embate aqui deve ser muito bom. Agora, quero me autodescrever também, né? Eu sou de tenho sétimo mandato, fui presidente por duas vezes, estou de marrom, camisa marrom, calça jeans, e sou de Barão de Juparanã, sou juparanaense, há 64 anos. É, e o que me fortalece são as pessoas que acreditam em mim, porque não é fácil ter sete mandatos, uma coisa assim, que é muito empenho e muita vontade de vencer. É, e eu, nós, do município de Valença, somos pioneiros. Existe lá, desde 93, o CIMI, que é o Centro Integrado Municipalizado de Educação Especial. Foi fundado pelo Dr. Álvaro Cabral, na gestão dele de 93 a 95, 6, e ele se tornou pequeno diante da demanda. Quando você vem participar de uma audiência pública, você encontra pessoas que entende daquilo que nós estamos querendo ajudar e contribuir. Mas a esperança que a gente traz para as pessoas com deficiência, elas têm que sair do papel. Porque eu fui presidente agora de 2021 e 2022. O primeiro ato meu como presidente foi colocar o piso tátil e um totem em hebraico, para que as pessoas com deficiência soubessem onde ficam as repartições na Câmara. A nossa Câmara, como essa, como a maioria dos prédios públicos, seja a Secretaria de Educação, Saúde, Assistência Social, elas falham muito. A acessibilidade é zero. Então, como disse o Rafael Thiago, a palavra dele, para mim, é a mais importante, porque traduz aquilo que ele sente e expressa para nós o que ele precisa e que eles precisam. É, a pessoa com deficiência, hoje, ela se modernizou, mas os pais querem muito mais. As pessoas querem avançar mais. Elas sentem ainda que as coisas não evoluíram. Quando se faz uma rampa, pensando que vai agradar o portador de deficiência, a pessoa com deficiência, às vezes a rampa tem um ângulo totalmente fora do padrão exigido pela Associação Brasileira de Normas Técnicas. Então, é importante que as coisas sejam bem feitas. Não é simplesmente entrar num debate do que precisa. É preciso trazer os conselhos para as reuniões, que é os conselhos
que decidem muito, muito mais até que, às vezes, o próprio poder legislativo. É a força que motiva as pessoas a participarem, a trabalharem, são os conselhos. Eu sou membro de uma única comissão, porque eu estava presidente, da Comissão de Direitos Humanos e Pessoas com Deficiência. Recentemente, fugindo um pouco do assunto, nós temos uma fábrica, a maior fábrica de urnas do Brasil, em Valença, mas a mais arcaica em termos de segurança. Morreram duas pessoas porque a pessoa, por tanta ganância pelo poder, pelo dinheiro, ela não cuida do seu funcionário. Não tem o equipamento próprio, não tem o lugar de comer. Então, eu entrei com diversos requerimentos, inclusive notificando, num bom sentido, o delegado de polícia, para que ele encaminhasse para a Câmara o laudo pericial, bem como o registro de ocorrência, para que aquelas duas vidas que se foram tivessem um pouco, os seus familiares tivessem um pouco de dignidade. Porque duas vidas se foram. E semana passada, a mesma fábrica pega fogo numa caldeira, provando que a gente está no caminho certo. E quando a gente entra na Câmara de Barra e recebo essa recepção, nos deixa muito contentes, porque a gente é uma cidade limítrofe, fazemos divisa com Volta Redonda, com Barra Mansa, com Vassouras, Barra do Piraí, Paraíba do Sul e Três Rios. Somos o segundo município maior em extensão territorial, porém, eu acredito que Valença tem muito que aprender ainda, Munir. É uma cidade muito que fez 200 anos semana passada e parece que está andando para trás. A nossa cidade andou para trás. Mas a gente vem para uma cidade que, onde autoridades debatem, discutem, querem o melhor, eu passo a acreditar um pouco mais na política. E vejo o Munir aqui com a América, que eu conheço há muito tempo. Ela pode não se lembrar mais de mim. Eu já joguei bola com o teu irmão quando eu trabalhei em Volta Redonda. E a gente vê que as coisas podem avançar, né? Nós estamos aqui prestigiando a audiência, mas a audiência, no seu relatório final, tem que trazer um bom resultado e positivo para as pessoas que tanto precisam de nossa visão futurista. Nós temos que avançar e achar que essas pessoas são tão importantes ou mais importante do que nós, porque eles passam por dificuldades que a gente nem imaginamos, mas venceram. Como diz o nosso vereador, tem um amigo dele ali que venceu um concurso público e hoje está aqui, hein? Subiu, chegou, venceu, tua mãe veio, teu pai veio e temos outros, porque querem de nós uma resposta. E tomara que nós possamos dar uma resposta positiva. Muito obrigado. Obrigado, vereador Naldo. Realmente, a gente vê alguns dados, a gente fala da questão do autismo, né? Eu tenho um dado aqui de Volta Redonda, para vocês terem uma ideia, como vem crescendo a questão do autismo. Em 2009, na rede pública de Volta Redonda, estudavam 27 autistas, em 2009. Em 2016, passou para 111 autistas. Esse ano, de 2023, na rede regular, nós temos 788 autistas estudando na rede pública dos colégios de Volta Redonda. Realmente, foi um aumento de mais de 2.800%. Quer dizer, temos que ter e dar voz, visão, fala, tudo que for possível para essas pessoas que trabalham e familiares da pessoa com autista. Realmente, é um tema que a gente tem que levar muito a sério, e tudo que a gente fizer por eles é pouco, pelo dia a dia que eles têm. Eu queria agora passar a palavra para o último palestrante, que falará sobre a importância da implantação de serviços de atendimento para pessoas com deficiência
no âmbito da saúde, assistência social e educação. Convido o doutor Caio Souza, advogado, doutorando e mestre em Direito Público e Evolução Social, especialista em Direitos da Pessoa com Deficiências e Doenças Raras. Doutor. Vocês me escutam? Sim? Bom, eu primeiro vou fazer minha audiodescrição. Fala fora do microfone, Rafa. Vou até desligar que está no microfone. Fala fora do microfone, para que o pessoal possa localizar. Vou fazer minha audiodescrição no microfone. Eu sou um homem de 1,68m, 38 anos, cabelo preto liso, barba, bigode bem ralinhos. Eu uso um óculos de haste cinza, bem fininho. Eu estou com um blazer azul marinho, uma camisa branca e uma gravata amarela. Bom, o meu tema é um tema que perpassa metade das pessoas que estão sentadas nessa mesa. Nós temos professores, pessoal da assistência, advogados, pessoal da saúde. E percebam, falar de política pública. E eu ouvi, quando o vereador Naldo estava dizendo, alguém gritar lá no meio da audiência pública assim, aqui também. Eu não sei se era com relação à Barra do Piraí ou com relação a outra situação. Mas eu digo para vocês o seguinte, quando a gente fala de política pública é algo fundamental na vida de uma pessoa com deficiência. E eu pergunto para todos que estão presentes aqui, inclusive eu vim para cá para os amigos com deficiência auditiva para que a gente possa ficar de frente e eu não fique de costas para eles. A pergunta que eu faço para a plateia da audiência pública é quantas pessoas com deficiência nós temos aqui hoje? Rafael, Juan, mais alguém? Mais duas pessoas aqui embaixo. Na parte superior nós temos alguém? Temos três aqui. Quantos familiares de pessoas com deficiência nós temos nessa audiência pública hoje? Levanta a mão, por favor. Perfeito. 80% do público é de mulheres, certo? Certo. E aí, se a gente para fazer uma análise sobre política pública, eu quero pegar uma fala da Elizabeth, que é uma fala fundamental. Vocês percebam, a gente está numa audiência pública sobre políticas públicas da pessoa com deficiência no município de Barra do Piraí. E nós temos 60% da casa preenchida por pessoas com deficiência ou responsáveis familiares por pessoas com deficiência. Essa casa deveria estar lotada de pessoas com deficiência ou de familiares e responsáveis de pessoa com deficiência. Por quê? É a partir de audiências públicas como essa que os vereadores que aqui estão prestigiando vão ter noção de como o município está para que eles, que são do Poder Legislativo Municipal, possam fiscalizar efetivamente o Poder Executivo. Esse é um primeiro ponto. A função de todos os vereadores que estão aqui e também do deputado Munir, a quem eu me senti muito honrado, deputado, de estar nessa audiência pública, eu que sou filho de Barra do Piraí, eu sou nascido em Barra do Piraí e me orgulho de ter nascido nessa cidade, poder voltar para cá para falar sobre política pública da pessoa com deficiência, que é algo que eu trabalho há 12 anos, foi o direito que eu escolhi trabalhar? Não, não foi. Eu trabalhava com futebol. Mas, um belo dia, eu fui convidado a trabalhar com pessoa com deficiência. Como a Kátia hoje está presidente da Comissão de Direitos Humanos da Casa. E é uma vereadora que, por mais de uma vez que eu já estive em Barra do Piraí, a convite da Comissão da Pessoa com Deficiência da OAB, a Kátia estava no evento para ouvir e participar. E o que são as políticas públicas? Vou fazer perguntas simples. Simples, simples, simples. Quando a gente fala especificamente de educação, que é a minha área de pesquisa no mestrado e no doutorado,
As escolas do município de Barra do Piraí, públicas ou privadas, têm salas de recurso para pessoa com deficiência? Tem atendimento educacional especializado para pessoa com deficiência? Tem mediador para pessoa com deficiência? Tem cuidador para pessoa com deficiência? Intérprete de Libras. Percebam uma coisa, a audiência pública é para participação popular. Não adianta nada vocês virem para cá e não falarem. Por isso que eu estou fazendo essas perguntas simples. A gente precisa entender como é que anda o município. E não é só o município. O privado também tem a mesma obrigação do público, que a gente costuma cobrar do poder público. Mas e as escolas privadas do município? Elas estão cumprindo a lei como elas têm que cumprir? Elas estão cumprindo as normas? A Lei Brasileira da Inclusão, como o Rafael falou, e eu sou professor, como o Rafael, professor universitário do curso de Direito. Percebam, a educação é a base de tudo. O Rafael é professor e é uma pessoa com deficiência visual. Vocês imaginem quantas pessoas, ao longo da vida do Rafael, perguntaram para ele assim, o que você quer ser quando crescer? Professor, mas como é que você vai ler para os alunos? Como é que você vai ser professor de alunos com deficiência visual? Quantas são as tecnologias assistivas que nós temos hoje para a pessoa com deficiência? DOSVOX, NVDA, que são programas de computador que fazem a leitura. E, Rafael, se eu tiver errado, você me corrija, por favor. Percebam, o que a gente precisa dar para a pessoa com deficiência é o seu protagonismo. Perfeito, eu super concordo com isso. Com acessibilidade na comunicação, com acessibilidade na informação, com acessibilidade atitudinal. A nossa atitude tem que ser positiva. A sociedade brasileira ainda trata a pessoa com deficiência como incapaz. A sociedade brasileira ainda trata a pessoa com deficiência como um número no censo do IBGE. O Juan, que foi citado, e se me permite, Juan, posso citar você? Quando eu estava chegando... E eu, apesar de nascer aqui em Barra do Piraí, eu não moro em Barra do Piraí, eu tenho família aqui, mas não moro aqui, eu estava chegando na casa legislativa e vi o Juan ter ajuda para subir para o plenário. E aí, o vereador Pedro, né, Pedrinho, da ADL, disse aqui que é uma luta antiga dele desde 2009, O Jordani, falou que já tem com o prefeito, né, já tem com o presidente da casa, na verdade, que vai ser instalada acessibilidade. Perfeito. Mas a gente precisa pensar em outras situações, como, por exemplo, essa audiência pública está sendo transmitida. Será que as pessoas com deficiência auditiva de Barra do Piraí que estão acompanhando pelo YouTube, eles têm acessibilidade? Será que as pessoas com deficiência visual de Barra do Piraí têm a audiodescrição ou a legendagem oculta na própria transmissão online? São perguntas que a gente precisa fazer, porque são a partir destas políticas públicas e deste tipo de acessibilidade que nós vamos fazer com que todas as pessoas sejam tratadas como pessoas. Porque nós não estamos falando aqui de pessoas diferentes, nem de números. E eu fico muito feliz quando o vereador Luiz Carlos perguntou quantas pessoas do CONDEF aqui tem. A participação social para fiscalizar a política pública, ela é fundamental. E depende muito de sociedade pública e poder público caminharem em conjunto. Porque uma política pública só sai do papel com participação popular. Até porque... os vereadores que estão sentados nessa mesa, como também o deputado Munir, eles foram eleitos pelo povo. E, lógico, eles estão aqui para ouvir e pensar na política pública que seja adequada e executável para as pessoas com deficiência. Mas para as pessoas com deficiência, não só para elas, porque as pessoas com deficiência são pessoas. A gente precisa tirar... da nossa cabeça, a visão capacitista que a sociedade tem com relação à pessoa com deficiência, de que a pessoa com deficiência é incapaz. Juan trabalha no DETRAN,
Rafael é professor. E quantas pessoas com deficiência nós temos hoje no mercado de trabalho, concursados em órgãos públicos? Por quê? Porque lhes foi dada igualdade de oportunidade com as demais pessoas. E essa, talvez, deputado, seja a melhor política pública. Tratar todos de maneira igualitária. Mas o igualitária, você tem que respeitar a limitação de cada um. Eu uso óculos. A Kátia não usa. O deputado usa. Pedrinho usa óculos. Sem óculos, eu não enxergo nenhum de vocês. É uma tecnologia assistiva que eu uso. Todos nós, e isso talvez seja um ponto que a gente tenha que ter em mente, todos nós temos limitações. E nós precisamos respeitar a limitação e a qualificação de cada um. Esse é um ponto fundamental quando a gente pensa na política pública. Vamos falar de saúde? Sem dúvida, falei da educação, vou falar da saúde. Será que os profissionais da saúde hoje, por exemplo, uma pessoa com deficiência auditiva que precisa de um tratamento médico, será que as clínicas e os hospitais de Barra do Ipiraí, eles têm uma pessoa que fale Libras? Não entendi a risada. Percebam, mais um ponto para a gente brigar. Por quê? Nós temos pessoas com deficiência auditiva no município, e não são poucas. Eu tive o cuidado de olhar o censo de 2010 antes de vir para cá, porque é o último censo que nós temos, de 2022. Ele não representa a realidade do Brasil. E nós temos aqui em Barra do Piraí em torno de 20% da população com alguma deficiência. Mas será que as políticas para a pessoa com deficiência no município, elas estão sendo adequadas para as pessoas com deficiência? E aí é um trabalho em conjunto de conselho municipal, vereadores, poder executivo, todos trabalhando em conjunto. Por quê? A partir daí, vocês podem criar novas políticas ou executar as políticas já existentes. Eu vou dar um outro exemplo fácil. Eu agora, e fico muito feliz que tenha conselho municipal em Barra do Piraí, eu não pude vir na conferência municipal, mas eu visitei alguns municípios do estado do Rio de Janeiro para fazer conferências municipais e falar sobre os eixos das conferências municipais. E existem alguns municípios do estado do Rio de Janeiro, e aí, deputado, a gente pode depois até falar sobre isso, que acho muito importante para o gabinete. Existem municípios do estado do Rio de Janeiro que entregam, por exemplo, nas secretarias de assistência, colar de girassol para as pessoas com deficiência invisível. Por quê? Porque é uma necessidade de você identificar aquelas pessoas em algumas situações, em alguns órgãos. Um segundo exemplo, fácil. Existem municípios do interior do estado, e eu, o último que eu fiz foi Cordeiro, conversando com o secretário de Assistência Social, ele me relatou que lá eles fazem uma capacitação continuada com a Guarda Municipal. Por quê? Que você pode ter algum autista que, em algum momento, se desregule, e a Guarda Municipal ela é treinada para auxiliar na regulação de um autista. Percebam. Olha que política pública interessante. Uma capacitação para a Guarda Municipal para que possa auxiliar uma pessoa com autismo que está em desregulação. É um avanço. A distribuição de colar de girassol é um avanço. E quantas são as políticas públicas, vereadora Kátia, que a gente pode propor, sugerir e executar no município do tamanho de Barra do Piraí? Barra do Piraí é um município que tem mais de 90 mil habitantes, 100 mil habitantes pelo censo de 2010. Não é um município pequeno, é um município que tem representatividade, é um município que tem muita gente trabalhando em prol das pessoas com deficiência. Quantas são as associações que nós temos aqui no município que atuam para a pessoa com deficiência e que podem ser parceiras das escolas para que, no contraturno, você faça um atendimento educacional especializado nessas instituições? Quantas são as associações, e aí, Beth, que é companheira de luta há muitos anos, que podem auxiliar
na elaboração de um plano de ensino individualizado para um aluno com deficiência, para que a escola possa, dessa forma, executar o projeto pedagógico da melhor forma possível para o aluno. Então, percebam, políticas públicas é o que a gente mais tem a nível federal, a nível estadual e a nível municipal. O que a gente precisa, de fato, é pegar essas políticas públicas e transformá-las para que o município de Barra do Piraí, em parceria, sociedade civil, poder público, eles possam construir, de fato, uma sociedade mais inclusiva, onde, nesse ponto, a gente olhe para todas as pessoas como pessoas, e não como pessoas com deficiência, negros, mulheres, LGBTQIPA+, mas sim todos, como todos devem ser tratados, com dignidade, com respeito e com a promoção do bem de todos. Me coloco à disposição. Deputado, obrigado pelo convite. Kátia também. Uma boa noite a todos. Eu queria agradecer muito, doutor Caio, por ter aceito o nosso convite, né? Saiu do Rio de Janeiro, seu tempo, custo e tudo, e veio aqui abrilhantar a nossa audiência pública. Como todos vocês aqui presentes, a gente fica muito feliz em ver aqui o plenário da Câmara de Vereadores de Barra do Piraí completamente ocupado por um tema tão importante. Isso nos faz dar mais força ainda para continuar essa luta de melhorar a qualidade de vida das pessoas com deficiência e seus familiares, né? Que é muito importante. Gente, os palestrantes fez uso da palavra, os vereadores aqui presentes também. Nós vamos abrir a palavra agora para os públicos presentes. Quem quiser se inscrever, a Celina, cadê a Celina? A Kátia e a Celina vai anotar o nome de quem quiser fazer uso da palavra. Nesse momento, nada mais justo também de quem nos procurou no nosso gabinete e solicitou que a gente fizesse, começasse um trabalho aqui na cidade de Barra do Piraí sobre esse tema, que foram as mães das pessoas com autismo. E aqui eu queria, representando os pais e as mães das pessoas com espectro de autista, eu queria convidar uma das mães, né, a Mariane de Paiva, para fazer o uso da palavra. Cada palestrante agora terá 5 minutos para fazer o uso da palavra. Boa noite a todos. É uma satisfação muito grande receber o deputado, né, junto com os seus assessores. Eles sabem por que estão aqui, né? E nós vamos falar um pouquinho do que nós temos feito. A nossa realidade é total falta de assistência. Vocês ouviram falar de um programa que talvez comece, que será iniciado talvez em janeiro. É uma luta nossa. Nós começamos e nos tornamos associação porque nós não achamos lugar para brigar. Nós não achamos lugares para ter voz. Então, nós nos tornamos voz para poder brigar, para ter acesso à educação, para ter acesso à saúde. Infelizmente, aqui só acontece através da justiça. Estamos brigando por educação, estamos brigando por saúde, estamos brigando por assistência social, esporte, lazer é um sonho distante. E vamos falar dos nossos adultos autistas. Foi falado aqui sobre cárcere. Eu vivi com o meu filho, e ele ainda vai fazer 18 anos. Ele ficou 2 anos em casa porque a escola não comportava o comportamento dele, porque a Pestalozzi não conseguia direcionar ele. O que aconteceu? Cárcere, ele foi para casa. Aqui nós temos a associação que é o meu apoio, que é a Casa de Brincar, que todo mundo quer entrar, todo mundo quer uma vaga.
mas que está superlotada. Ah, vocês não têm nenhuma assistência? Uma das respostas que nós tivemos aqui com a Comissão da Saúde da Câmara, e nós pedimos, não foi? O Pedrinho, Elvis, Roseli, respostas sobre a ecoterapia e terapias para o executivo. 2 meses depois, veio uma resposta para a gente, que nós temos o SER, que nós temos o CAPSI. Aí, tem o SER na cidade? Tem o SER. Só que esse SER, ele entrou com uma proposta, que é o que eu tenho medo do que está sendo feito hoje. Porque até enquanto estava na mão do Johnny, nós estávamos participando. Hoje, nós não participamos mais. O SER aqui tem um programa de intervenção para crianças pequenas. Chama intervenção precoce. É ou não é? Então, a criança fica lá dentro 1 ano. Tem alta. Aqui na cidade dá alta para autista, gente. Tá? A gente tem as altas. Publiquei as altas no Instagram do grupo e denunciei para o Ministério Público, que, infelizmente, não está aqui. E o promotor recusou a minha denúncia. Eu refiz a denúncia com tudo na base da lei, mandei para ele de novo e perguntei se eu teria que procurar uma instância maior para ele aceitar a minha denúncia. Aí ele aceitou a minha denúncia. Vocês acreditam nisso? Então, nós vamos criar hoje um centro, que provavelmente vai ser um centro que vai atender crianças? Legal. Eu quero que as famílias participem disso, eles serão os assistidos. Eu sei o que é ter alguém encarcerado, eu sei. Nós estamos em 2023. Quem tem assistência aí pelo município que tem filho com autismo? Não existe. E quando eles ficam adultos, é dentro de casa. Raquel tem um de 18 anos, o meu faz 18 anos. Ficam em casa se a gente não tiver o que oferecer. É ou não é, Ana? Ana tem 2 autistas adultos. Um deles não cursou a partir do 5º ano, porque ainda não é uma realidade os nossos autistas no estado. Não é uma realidade. Quando a gente... Não é a primeira... Hoje é a primeira pela LERJ, que a gente foi buscar essa ajuda através da Comissão do Deficiente, através do deputado Munir, porque não é a primeira vez que nós estamos falando. Existe uma carência. Se, perante a lei, eles são vulneráveis, o município é negligente. E ninguém está fazendo nada. Está sentado, assistindo, vendo as pessoas serem, as autoridades serem negligentes com pessoas com deficiência. E estão batendo palma para o governo. É revoltante, eu recebo toda semana. Mari, pelo amor de Deus, eu preciso de uma vaga. Saiu da Pestalozzi, estou com encaminhamento para o TO, para o fono, aqui é uma guerra. Preciso de fono, meu filho não fala. Existe fono no município, mas elas não atendem os nossos filhos, porque não são capacitadas, elas falam isso. Nós não somos capacitadas, eu não atendo autista. E o que nós fazemos com eles? Eu guardo eles em casa. A nossa realidade está muito longe de qualquer possibilidade. Estou preocupada com o número que eles estão falando que vão atender. Como que vai ser esse atendimento? Uma vez na semana? Quantas horas? Quando a gente fala de deficiência, a gente fala de quê? De metodologia. O CAPSI não faz aplicação de metodologia, é portas abertas. O sistema deles é completamente diferente, não tem instrução, não tem capacitação para lidar com as nossas crianças, adolescentes, não tem. Enchem as salas com 5 crianças que ficam soltas lá dentro, correndo. Eu vejo isso tudo como uma grande covardia. Nós estamos aqui hoje, eu falo muito isso com as mães, porque nós não vamos aceitar mais o não.
a educação se mexeu depois que nós entramos na justiça. Era um outro, era uma outra secretária, mudou o secretário. Nós tentamos diálogo, tá? Todas as vezes. Nós vamos até o executivo, tentamos o diálogo, expomos as dificuldades. A resposta é: eu não tenho dinheiro. Não quando se trata de deficiência. Aqui na nossa cidade, parece que tudo que se trata de deficiência é um desperdício. Não existe um investimento. Vocês ainda têm muito ruim a rampa. Muito ruim ou não, acessibilidade a uma cadeira. Nossos filhos não têm nada. Porque a acessibilidade deles é terapêutica. Nós não vamos curar ele, mas nós precisamos dar independência para eles. E nós não temos essa acessibilidade. Ela não existe. Já tivemos quantas? 3 audiências públicas antes dessa, para falar de toda essa negligência. Agora estamos com um processo contra a saúde. Porque, infelizmente, aqui é assim que funciona. Nós precisamos de profissionais especializados, nós precisamos dos profissionais da saúde capacitados, nós precisamos que a rede de educação tenha o suporte para receber os nossos filhos. Gente, não é só abrir a vaga na escola. Essa criança precisa de espaço, esse professor precisa de instrução. A última vez que nós tivemos com a educação, nós falamos com eles, nós nos preocupamos com os professores, porque eles vão adoecer, porque eles não vão ter a capacidade. Eu sei, porque nós adoecemos. Eles não vão suportar essa quantidade. Obrigado, Mariana de Paiva. Realmente é um desabafo, né? O que ela falou aqui corresponde ao que todas as mães sentem, né? Então a gente tem que realmente absorver isso. Eu sei que aqui nós estamos com uma representante do prefeito, que é a América Tereza, estamos com vereadores aliados ao prefeito, vereadores de oposição, mas eu acho que nesse momento temos que começar a fazer um diálogo e quem é de situação, a própria América Tereza e tal, é cobrar realmente do prefeito que as coisas têm que melhorar em Barra do Piraí. Tem que avançar, né? Tem que avançar. E eu faço coro a essa fala, porque eu acho mais do que justo o que foi falado aqui por essa mãe, que representa todas as mães aqui presentes, né? Não é uma questão política, né? Nós temos que deixar esse lado político de lado, né, e ver a questão realmente do trabalho que tem que ser feito na saúde, na assistência e na educação. Né. Você realmente tem que capacitar os profissionais, principalmente da educação, né, para poder ter o seu aluno com deficiência lá às 20 horas semanais necessárias que qualquer aluno frequenta uma sala de aula, né? E, quando necessário, ter aquela pessoa que acompanha, né? É, alguém mais quer fazer o uso da palavra aí da... Se eles quiserem. Quem que é o próximo que está escrito?
pode. É só se inscrever. Levantar a mão. Não tem problema nenhum. Boa noite a todos. Meu nome é Washington Luiz Lima Silva, tenho 62 anos, sou cego. Estou aqui representando a mim mesmo, poderia assim dizer, porque eu não tenho procuração de ninguém. Mas faço isso com muito prazer, faço isso porque já, vamos dizer assim, há 20 e poucos anos me tornei cego. Sou também portador da deficiência auditiva. Se eu tirar meu aparelho auditivo, eu fico praticamente surdo, né? Bom, aqui ao meu lado o meu amigo Magno, sempre comigo. Eu trouxe aqui um protótipo, assim, eu chamo de um piso tátil direcional alternativo. Já que nós estamos num fórum, numa audiência pública em que pressupõe-se que daqui deve-se tirar ou levar sugestões para políticas públicas para a pessoa com deficiência, né? Ainda que sendo de Piraí, venho aqui me colocar humildemente para compartilhar com vocês. Por favor, faltando um minuto, me dê um alô, por gentileza. Bem, já morei aqui em Barra do Piraí no período da minha adolescência, lá pelos anos 75, 76, tinha aí os meus 14, 15, 16 anos. Então, eu ainda enxergava, andei de bicicleta por aí tudo, né? Então, eu conheço Barra do Piraí um pouco e tenho parente aqui também. Bem, não se faz política pública sem realmente ouvir a pessoa com deficiência, né? E assim tem que ser feito. Não adianta normas da ABNT e tudo mais que se encontra, né, teórico. Por exemplo, a ABNT 16.537 é uma que fala sobre piso tátil. Vou falar rapidinho daqui a pouco. Não sobre ela, mas o que eu trouxe aqui para mostrar. Também tem a 9.050. Então, aqui agora então, eu coloco para o executivo. Quando vocês estiverem, por favor, falo aqui com toda a humildade e simplicidade. Quando vocês estiverem reunidos na Secretaria de Obras, com seus arquitetos, engenheiros, e buscarem na ABNT informações para poder fazer um bom projeto, não deixe de consultar a pessoa cega, a pessoa com deficiência visual, a pessoa que é cadeirante, a pessoa que tem os outros mais diversos deficiências. Porque somos nós que damos as nossas cabeçadas, que tropeçamos, que caímos, que, né, encontramos no dia a dia os problemas. Então, por mais teórico que aqueles que se acham conhecerem o problema, eles não conhecem mais do que nós, tá certo? Bem, essa casa é uma casa do cidadão. Então, eu quero cumprimentar a vereadora Kátia Munique, ao deputado Muniz Neto e a todos os demais aqui presentes, em especial as pessoas com deficiência e seus familiares. Essa casa não é somente para ser exercida por aqueles que foram eleitos representantes, é para ser também exercida por cidadãos. Eu, em Piraí, por exemplo, por 16 vezes eu discuti projeto ali como cidadão, utilizando do regimento da casa, discutindo dos mais variados projetos. No mínimo, 160 minutos ali, usando da cidadania. E eu quero, então, com isso, estimular cada um de vocês. Busquem conhecer o regimento da casa e utilizem esse regimento para também exercitar a cidadania, bem como também nos conselhos municipais. Bem, agora, na prática, o que eu quero, então, trazer para os senhores aqui nessa audiência é o seguinte. Para a pessoa com deficiência auditiva, eu, por exemplo, como disse, uso aparelho auditivo. Eu tenho condições de comprar pilha para o aparelho auditivo. Nós somos até bem-aventurados. Um minuto. Assim. Meu Deus. Pelo governo federal que nós recebemos aparelho auditivo. Mas muitos depois deixam de usar porque não tem recurso para comprar pilha. Ah, é baratinho, é uma cartela, são 6 unidades e tal, mas tem gente que não tem dinheiro nem para comprar pão, nem leite, imagina. Então, aí fica o aparelho lá. Então, vai aqui a minha sugestão,
ok? Para o executivo aí, Secretaria de Promoção Social, pensar a respeito de como fornecer para essas pessoas, para elas poderem, então, ser inseridas realmente e atendendo a sua deficiência auditiva. Bem, agora eu quero apresentar para vocês, por favor, Magno, meu amigo, levanta para mim. Bom, eu, como disse, tenho aqui um protótipo de um piso tátil direcional alternativo. Não estou inventando a roda. Eu fui até, de modo bem pertinente, colocado agorinha, porque eu já havia recebido essa... Muito obrigado pela participação. Então, encerro aqui a minha... Muito bem. Então, obrigado. A gente está aqui para dar o nosso melhor. Esse piso tátil alternativo, ele é para... Porque as pessoas quando se colocam sob um piso tátil, o piso tátil ele não tem a finalidade de conduzir a bengala. Ele é muito útil e eu cobro isso em todos os lugares onde eu estou. Mas isso que eu apresento, inclusive eu aqui pegando um gancho na fala do último vereador, nós temos que ter um olhar futurístico. Isso que eu trago é como se você fosse... Dá para mostrar, Magno? Então... Aqui vocês veem aí em laranja, é a espécie de uma canaleta. Em azul, é como se fosse mesmo... O modelo é idêntico ao piso tátil hoje existente, pré-moldado. Então, a ideia é como se você estivesse no, como um trem sob trilho. Você coloca a ponta da bengala ali e você... Se você pega ali do início da rodoviária, pega ali a loja certa... bom, e vai em direção ao cinema, vira a esquina no antigo Belprato e tal, você sai até lá no viaduto. Se você coloca algo como esse ali, você põe a ponta da bengala ali, você vai, chega onde você quiser. Então, esse não é um modelo que você possa usar em prédio público coberto e tal, mas dá para se usar, se pensar direitinho, estudar, dá para se usar ele em muitos lugares, e ele é muito mais seguro do que o piso tátil hoje, propriamente dito. Muito bem, então era isso que eu queria. Então, as calçadas já são tão esburacadas... Ao tempo, por favor, tem mais... Já são tão esburacadas que um piso tátil como esse que eu estou apresentando, fui também colocar, mas não vai atrapalhar o cadeirante. Veja bem, é preciso também que entre nós, deficientes, haja também esse tipo de empatia, haja também esse tipo de que as coisas... O cadeirante, ele normalmente é vidente. Ele não é cego. Então, quando ele se deparar diante de um piso tátil desse tipo, que tem ali uma cor laranja, vermelha, uma coisa forte, gritante, ele certamente vai compreender. Isso aqui é para um deficiente como eu. Então, deixa eu pegar o meio aqui e sair. Então, é preciso que nós, deficientes, também tenhamos essa compreensão. Bom, é um prazer, muito obrigado. Que daqui saia realmente políticas públicas para todas as necessidades e demandas das pessoas com deficiência. Que Deus nos abençoe. Forte abraço a todos. Nós falamos da educação aqui, sobre a questão da educação no município. E a nossa vereadora Kátia Mick sugeriu que a Tuane, que é da educação especial, pudesse fazer uso da palavra também para falar como vai a educação especial aqui em Barra do Piraí. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todas e todos. Vou fazer também a minha descrição. Sou uma mulher de 31 anos, 1,56 m, parda, olhos castanhos escuros, cabelos também escuros, de tamanho médio. É uma honra, né, estar aqui como assessora da Educação Especial, representando a Secretaria Municipal de Educação para discutir políticas públicas para pessoas com deficiência. Para não só garantir o acesso e permanência, como a gente já tem garantidos, mas também a participação e a aprendizagem de qualidade, que é esse o principal papel da educação. Acredito que a educação inclusiva
se constrói juntos. Ninguém constrói educação inclusiva sozinho. Junto com todos os envolvidos, como estamos aqui hoje. Então, essa é uma oportunidade crucial para isso. Precisamos, sim, investir em formação de forma constante, porque a inclusão é essa busca, né? É uma busca eterna, então sempre teremos essas necessidades. Não é algo pré-estabelecido, não tem um momento que agora a gente tem inclusão. É sempre um caminho a se buscar e sempre teremos algo a melhorar. Obrigada. Tuane, obrigado pelas palavras, mas eu acho que não era isso que as mães queriam ouvir, não. A gente queria saber mais como está a educação, qual o planejamento para 2024 da questão da educação das pessoas com deficiência aqui na cidade. Eu acho que era isso que elas queriam saber. Não foi bem isso que... Mas vamos lá, vamos... Tem algumas pessoas... Foi só uma introdução, posso falar. Foi só uma introdução mesmo de agradecimento ao convite por estar aqui participando. Mas podemos falar um pouquinho mais. Na fala, né, do professor Rafael, ele falou sobre o desenho universal, né, e tem também o desenho universal para a aprendizagem. E, durante a Semana da Educação Especial, nós proporcionamos uma formação específica sobre esse tema. Né, a nossa realidade, né, a inclusão está posta, né, no, em Barra do Piraí, no Brasil todo. Então, a gente tem que pensar que, humanamente, como ele falou, vai ser impossível construir um planejamento para cada um. Então, se a gente pensa de acordo com o desenho universal, a gente faz um planejamento que atenda a todos. A gente tem, hoje, o plano educacional individualizado que você precisa fazer. Desde a anamnese, que é você entrevistar a família, conhecer todas as peculiaridades daquele estudante, faz uma avaliação sobre ele para você conhecer as potencialidades e dificuldades. E, a partir dessa avaliação, você faz um plano para trabalhar as habilidades, né, que ele precisa, né, de acordo com a sua necessidade. Então, para 2024, nós vamos continuar com esse plano, estender ainda mais a participação da família, porque, como eu sempre falo, é a família que mais conhece essa criança. Então, ela precisa estar ali junto com a escola, construindo junto esse plano, que é aí que a inclusão vai funcionar. Então, tem esse plano individualizado, mas tem o desenho universal, que, dentro desse planejamento para todos, ela vai considerar as especificidades de cada um, né, do estudante com deficiência. Além do PEI, né, que é esse plano educacional individualizado, precisamos também fortalecer essa parceria da família e da educação. Por isso, né, eu cheguei na assessoria, né, no segundo semestre, né, de 2023, e com um projeto de estabelecer essa parceria sólida, né, família e escola. Porque não é no planejamento, em todas as propostas, temos que estar ali juntos. Né? Como eu falei, não, ninguém faz sozinho, não é escola sozinha. E o PEI, ele precisa envolver todos esses atores, a família, a escola, o próprio aluno com deficiência, como todos mencionaram aqui, né? Ele também precisa participar, a saúde e assistência junto, né? Porque... não tem nenhum desse ator que é mais importante que o outro. Precisa estar completo para que a inclusão, de fato, aconteça. E buscarmos juntos. Como eu falei, é um processo. Né? Não é algo que a gente vai chegar agora, a gente tem inclusão. Não. Sempre a gente vai ter... São pessoas diferentes, né? Por mais que a gente especialize em uma
Tuane, quantos alunos autistas tem na rede regular hoje em Barra do Piraí? 189 na rede regular. Eles têm acompanhante na sala de aula? Pessoas com deficiência física, né, que usam cadeira de rodas, que não têm essa autonomia para a locomoção, para a higiene, precisam do cuidador, tem o cuidador. Né, as pessoas com TEA, elas têm o mediador. É, e vamos buscar, como eu falei, é investimento, não é desperdício. Então, a gente sempre vai buscar melhorar, mais capacitação, que é dessa forma que a gente consegue, né, avançar. Obrigado, é isso, Ana, que a gente acredita. Obrigado. De nada. É, tem umas pessoas que eu preciso citar, só que a letra é tão pequenininha, vou pedir para minha vereadora me auxiliar aqui. Então... Bom, a gente quer também agradecer e registrar a presença da professora do AEE, do Colégio Nilo Peçanha, professora Fabiana de Matos Ferreira, obrigada pela sua presença. Também a professora orientadora do NAPES, que é o Núcleo de Apoio Pedagógico Especial, a Fernanda Barbosa da Silva Pagliares, que é coordenadora das salas de recursos nas escolas da rede estadual em Barra do Piraí, obrigada também. A professora Irene Aparecida Nunes Gonçalves, do AEE, do CIEP 310. Obrigada também, Irene. Deputado Munir, então, retorno a palavra. Obrigado. Para a continuidade dos trabalhos. Obrigado, Kátia. É, quem se inscreveu para fazer o uso da palavra, inclusive ele formulou algumas perguntas aqui, mas ele vai poder falar aqui em 5 minutos. É o Daniel Souza. É. Mas não, tanta coisa que vai falar que. Eles querem diminuir seu tempo, Daniel? Uma falha? Eles querem sempre diminuir. 5 minutos, Daniel. Sem problema. Boa noite a todos. Meu nome é Daniel Souza, sou um homem branco de 33 anos de idade, estou vestido com agasalho listrado de azul, branco e preto, calça jeans azul e sapato preto e cabelo e barba castanho claro. Mas não tenho a mesma sorte do deputado Munir, porque eu já estou ficando grisalho. Hoje não estou aqui como servidor público concursado da Prefeitura de Barra do Piraí, também não estou aqui como especialista em gestão pública. Estou aqui como presidente de um diretório jovem, com centenas de jovens de Barra do Piraí. Eu ainda não sou pai, mas como ativista político em Barra do Piraí, recebo vários relatos de mães e pais preocupados com seus filhos, portadores de necessidades especiais, deficiências. Posso dar exemplos. Chegou até mim por uma mãe de um autista, sobre o caso da ponte que liga o bairro Matadouro à Vila Helena, que tem muito desnível e faz até mesmo com que pessoas que não tenham problemas de mobilidade tropecem. Seu filho tropeçou, ele quase perdeu a unha e, depois desse fato, ele ficou com medo de atravessar novamente pela ponte. É a ponte que dá acesso até a PAI, onde ele estuda. As barras de segurança dessa ponte não têm distância adequada, o que possibilita crianças passarem entre as barras. Da mesma forma, as calçadas de Barra do Piraí oferecem perigo para pessoas que não têm deficiência, que não têm problemas de mobilidade reduzida. Imagine, então, problemas que têm deficiência e problemas de mobilidade reduzida. Há poucas semanas atrás, o meu avô mesmo, um senhor de 81 anos, que, embora tenha muita sagacidade e vira massa como ninguém, ele tem um problema, uma das pernas dele é mais curta
e saindo da ponte metálica, ele tropeçou e se estrupiou inteiro. Muitos ônibus municipais não têm o elevador para cadeirantes funcionando da forma adequada e, geralmente, ainda causam constrangimento aos usuários. Enfim, vamos falar, então, sobre políticas públicas. Eu dividi apenas em 4 tópicos. O primeiro tópico: precisamos identificar todas as demandas e sonhos das mães e pais para que seus filhos realmente sejam integrados à sociedade e usufruam com dignidade e igualdade da nossa cidade. Todos temos direito a usufruir de tudo que nossa cidade proporciona. Segundo ponto, precisamos identificar e buscar do governo do Estado e do governo federal programas e projetos que já funcionam em diversos municípios. E, com esses programas e projetos, teremos orçamento para investir em ações voltadas para a população portadora de deficiências. Não precisamos reinventar a roda. Precisamos é de ação. Terceiro ponto. Precisamos de servidores públicos capacitados e, de preferência, concursados, para que, com essa estabilidade, seja assegurado o princípio da continuidade do serviço público e para que esses servidores possam denunciar irregularidades que possam ocorrer sem ficarem preocupados com perseguição do poder público. É muito difícil uma criança especial criar vínculo com um funcionário, por exemplo, com um professor, e, por algum motivo, esse funcionário ser transferido e o trabalho de vínculo e de qualidade de vida dessa criança se perder. Quarto ponto. Precisamos que toda a população contribua com essa fiscalização. Procurem os conselhos e as comissões e se façam ouvir. Não gostaram do atendimento? Busquem o Ministério Público, ele está lá para isso. O que não podemos fazer é ficarmos calados esperando que os nossos direitos caiam do céu. Agradeço a oportunidade e fico todos com Deus. Obrigado. Daniel, obrigado, meu. Gente, pelo adiantar da hora, nós vamos encerrar as inscrições para a fala. Nós temos aqui mais 3 inscritos. Vou convidar um a um para falar. O próximo agora é o Mauro Aretes. Aretes? Sebastião. Opa! Emoção. Boa noite a todos, todas. Eu sou Mauro, sou presidente do SEBAD. A gente é uma instituição pequena, né? Faz um pouquinho de barulho. Mas, antes, também sou assessor da Promoção de Igualdade Racial em Barra do Piraí, com muita honra e muito orgulho. E nós lidamos, que quando a gente fala, gente, em deficiência, nós falamos de, acho que, quase todas as deficiências. Mas eu vou portar um pouquinho, porque eu estou vendo que, cada vez mais, nós já passamos, né, Mari? Nós já passamos de várias audiências públicas, de vários... nós tivemos agora, pena que o Paulista, vereador, e a Roseli não está. Segunda-feira passada, nós tivemos também aqui que está se fazendo um consórcio entre os municípios, justamente pensando na causa do deficiente. Então, já começamos a pensar num consórcio para ajudar, para melhorar o problema do deficiente.
Só que o problema do deficiente, me desculpa, e a gente tem que falar, não vem de agora. Vem lá de trás. Eu trabalho com esporte, o amigo aqui também disse que trabalha com esporte. Nós tivemos campeão olímpico aqui, que é o Tuti, que é um rapaz só com deficiência. Eu nunca vi ele ser, nessa casa de lei, reconhecido com uma medalha, com uma moção, com nada. Nós temos o Juan, que mexeu com o time do Ajax, né, Juan? E várias outras coisas. Então, a dependência, o que passa ao deficiente, e mais, nós tivemos, eu acho que você estava junto, Mário, nós fizemos uma coisa aqui da anemia falciforme. Não existe aqui, a senhora estava presente. Então, nós temos 16 mil, mais ou menos isso, não é, seu Maurílio? 16 mil portadores de deficiência em Barra do Piraí. Só que não foi feito lá atrás, porque para a gente cobrar o presente, tem que saber do passado. Lá atrás, não foi feito e no Brasil não se faz nenhum tipo de prevenção, que é o imediatismo, e não vai sair com o imediatismo. E hoje eu fiz um curso, uma capacitação, e dentro dessa casa, acho que foi com umas das audiências públicas, teve uma mãe que falou que ela não é guerreira, que ela não é heroína, não é nada, era apenas uma mãe solo, porque a maioria das mães que têm autista, elas são solo, porque às vezes separam um casamento, separam uma vida para elas, e todo mundo bate nas costas, mas não dá solução. Então, nós estamos cansados de vir aqui, com todo respeito, às vezes até perder tempo, porque fala, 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 e não tem ação. Ô, Mário, faz favor, chega aqui. Por favor, chega aqui. Nós estamos aqui, Mário Cello, que perdeu dois braços, mas é um cara que dirige carro, dá palestra no Detran, tem o seu Maurílio, que perdeu perna por causa de diabetes, está trabalhando e não desiste nunca. Nós temos o conselho do deficiente que trabalha para danar. Nós temos várias instituições que trabalham para danar. Então, eu acho que aqui, agora, é a gente fazer uma irmandade. Não é procurar culpado. Culpado, não sei quem é. Temos que achar solução, temos que achar um trabalho. Temos que trabalhar junto, temos que trabalhar igual, temos que trabalhar unido. É poder público, porque o poder federal tem sua culpa. O poder estadual, na presença do presidente, da comissão de deficiente, que está trabalhando lá, que pegou agora, não pegou lá atrás, também tem sua culpa. O poder municipal tem sua culpa, mas nós também temos culpa. Porque aonde está o problema? Nós sabemos. Qual a solução tomar? Qual o caminho seguir? Então, o conselho é importante, os fóruns são importantes. As audiências são importantes. Nós somos importantes. É só a gente ser unido e aprender a trabalhar igual. Obrigado. Próxima inscrita, a Daniele, do Fórum das Pessoas com Deficiência. Boa noite todo mundo. Boa noite, eu sou a Daniele, para quem é deficiente físico. Eu deve ter dado, porque está dando. Ah, quem é, gente? São duas Daniele. Eu sou do Fórum Daniele. Ah, continua você depois. Depois você vai, então. Então, eu sou baixinha, de cabelo louro, e. Não muito gorda, estou com uma blusa branca, de calça jeans escura, e vou falar bem rapidinho, porque, até pegar um gancho na palavra do Mauro, o que precisa realmente é união.
participarem do conselho. O conselho tem ficado vazio, Tati também faz parte do conselho. A gente não vê a população participando, por mais que façamos convite. Tem o Instagram ativo, não participo. Eu, na verdade, hoje eu nem estou aqui como representante do conselho, estou como, como representante da OAB, porque eu sou presidente da Comissão de Direitos Humanos, sou fãzona do Caio, já pedi para que ele viesse fazer palestra, vamos combinar a próxima. E, então, mas eu acho muito importante as mães dos autistas, não vejo participar, acho que são duas ou três, né? Então, assim, eu acho que falta união para que chegue a algum lugar. E a OAB, dizer também que a OAB está aberta a qualquer necessidade que essas mães tenham, não só de autista, como qualquer deficiência. Eu, Christopher, todo mundo estamos abertos para auxiliar no direito de vocês, tá? Obrigada, boa noite. Obrigado, Daniele. Agora vamos ouvir a Daniele também. Boa noite a todos. Meu nome é Daniele. Vou estar falando aqui fora do microfone para que todos ouçam a minha voz e saibam de onde estou falando. Estarei me descrevendo. Sou uma mulher parda, de cabelo à altura dos ombros, preso com um rabo de burro. Estou usando uma blusa verde abacate, uma calça leg preta. E estou, tenho 38 anos e estou aqui, né, representando o fórum de pessoas com pessoas familiares de deficientes, né, em Barra do Piraí, que está sendo fundado, né, já fundamos e iremos iniciar os trabalhos a partir de 2024. E venho aqui, né, colocar, acho que basicamente, o que já estão falando algumas pessoas que vieram aqui falar, que é a respeito da importância do usuário nos, nos conselhos, nos fóruns. Né, eu faço parte do Conselho de Assistência Social em Barra do Piraí, e a gente não se vê muito usuário fazendo parte desses espaços. Tivemos a conferência, a conferência municipal em Barra do Piraí, onde também não tivemos muito a presença de usuários para que possa se ter voz. Porque, muitas das vezes, eu, como mãe, né, tia, irmã de autistas e pessoas com deficiências, às vezes eu vejo... Às vezes, não, muitas das vezes eu vejo se querer cobrar algo, porém, da forma errada. Porque o local onde a gente se tem voz, o local onde a gente consegue cobrar direitos é nos conselhos, é nas conferências municipais que acontecem. E muito pouco se vê usuários fazer parte disso. Né? Porque querem cobrar fora desses espaços, querem cobrar metendo o pé na porta. E não é dessa forma que a gente vai ter voz, não é dessa forma que seremos ouvidos, mas seremos ouvidos cobrando direitos, né? Tentando fazer com que esses direitos dos nossos filhos e dos nossos familiares sejam garantidos da forma correta, fazendo-se ouvir através dos conselhos, através dos fóruns. Eu sou nova nesse meio de política pública, porque eu vim parar aqui através da família acolhedora, porque sou uma mãe acolhedora em Barra do Piraí, né? E, assim, foi ali que eu comecei a conhecer e entender o que é a política pública. E foi ali que eu comecei a descobrir e saber como lutar pelos direitos dos meus filhos, pelos direitos, né, dos meus sobrinhos, que são autistas, são TDAHs, né, deficientes intelectuais, e pelos direitos dos meus irmãos. Então, assim, não adianta nada a gente vir para um espaço desse aqui, que é uma audiência pública, cobrar direitos se a gente não faz parte, se a gente não se faz presentes nos conselhos. Porque de que adianta eu estar aqui cobrando se no conselho lá que é para eu estar eu não estou? De que adianta eu estar aqui cobrando se quando se faz uma conferência municipal eu não me faço presente? Porque eu acho que é algo que não merece com que eu esteja lá. Então, a gente precisa parar de meter o pé na porta, a gente precisa parar de cobrar ofendendo começar a cobrar da forma certa, porque não é algo pessoal, mas é algo para garantir o direito de quem realmente precisa. Né? O fórum está aí à disposição agora, a partir de 2024, né? Porque muito se fala
do deficiente, mas nada se fala da família que está por trás cuidando desse deficiente. Quem cuida dessas famílias? Quem dá assistência e quem dá atenção para essas famílias? Então, o fórum ele está sendo fundado para isso, para que essas famílias sejam vistas, para que essas famílias sejam notadas e para que começamos a pensar que, atrás de um deficiente, existe um familiar que cuida e se abdica de suas vidas, dos seus sonhos e muitas vezes, dos seus direitos, para garantir que o direito desse deficiente venha a ser cumprido, para que não venha a ser negligenciado. Mas, muitas das vezes, né, na maior parte das vezes, o direito dessas famílias vem sendo negligenciado. Porque, quando esse deficiente ele falta, essa pessoa se vê perdida, essa pessoa se vê sem rumo e essa pessoa se vê sozinha, sem saber o que fazer e como fazer. E assim eu agradeço e convido a todos para estar participando aí do fórum, né, e também dos conselhos e das conferências quando tiver. Obrigado, Daniele. Convidar agora mais uma pessoa inscrita, que é a Namitala. Por favor. Boa noite, gente. Eu sou a Namitala, sou mãe do Arthur, autista de 3 anos de idade. Sou uma mulher branca, de estatura mediana, cabelos claros, pele branca. Uso uma roupa preta com os dizeres sobre autismo e um sapato cor de pele. Essa noite eu gostaria de estar trazendo para vocês algumas desmistificações sobre a rede pública de ensino. Essa que o meu filho está matriculado desde o ano passado. Ele foi diagnosticado com 1 ano e 11 meses. Até que o diagnóstico dele estivesse em mãos, eu não conseguia a vaga dele para estudar. A creche não poderia aceitá-lo, porque já existia um número limite de crianças que a creche poderia aceitar. Morando dentro do bairro há mais de 1 ano, e o meu filho foi negado. Diante das falas da direção da escola, que sempre foi muito acolhedora com o meu filho, diagnóstico em mãos, voltei, foi feita a matrícula, porque, diante do diagnóstico, eles não podem nos negar a vaga, visto ser uma criança com deficiência. O meu filho ficou de agosto de 2022 até fevereiro de 2023, enquanto estudava sem mediação. Uma criança portadora de deficiência, nível 2 de suporte não verbal. Hoje, ele tem uma pessoa com ele. Esta, graças a Deus, é preparada para estar com ele. Mas hoje eu venho falar, em nome das minhas muitas amigas, que os filhos estão sem mediador, as mesmas que foram substituídas, professor e mediador, mais de uma vez durante o ano, causando um estresse tremendo nessas crianças. Eu conheço, pessoalmente, uma mãe que o filho teve a professora trocada 3 vezes e a mediadora mais do que isso. Então, assim, eu acho um desrespeito, um descaso com as nossas crianças fazer uma coisa dessa. O transporte escolar, simplesmente mudam o transporte escolar, sem uma prévia, nem a família dessa criança. Simplesmente, no dia seguinte, você descobre que o seu filho está indo no ônibus com outro motorista, com outra pessoa para poder auxiliar na viagem, e isso acabou desencadeando uma crise terrível nessa criança. E eu queria saber até quando a gente vai viver nisso. Até quando a gente vai ficar ouvindo promessa, até quando vamos ficar ouvindo que vai ser feito e nunca é feito. Por que que é necessário, sim, meter o pé na porta, com o perdão da palavra, porque, se não for dessa forma, não está funcionando? Se nem o Ministério Público tem feito a sua parte, nós vamos conseguir as nossas questões, as nossas mazelas, resolvidas quando? Como? Gostaria muito, muito mesmo, que todas as palavras bonitas, agradáveis de serem ouvidas, fossem tiradas do papel e tiradas da boca. Vamos começar a trabalhar, a agir
em prol das nossas crianças. O meu filho não tem um lugar onde ele pode socializar com outras crianças no bairro onde eu moro. Eu sou moradora do bairro Areal. Tem tudo no bairro, menos uma área de lazer para as crianças. A quadra não é acessível para as crianças. Não tem recreação. Não foi feito nenhum projeto ainda de recreação. Eu gostaria de saber se isso está em pauta, porque reformar a quadra está lá linda. E as nossas crianças ficam como nisso? É falado muito de que acessibilidade, acessibilidade. Não existe acessibilidade para o autista dentro de Barra do Piraí. Nossas crianças não são incluídas em nada. Eles são integrados. Integração é diferente de inclusão. Não existe inclusão. Existem crianças que chegam na escola de fralda, porque ainda usam fralda, e chegam em casa com a mesma fralda que saiu de casa. Por quê? A estagiária, porque não é mediadora, é estagiário contratado, está lá e não se acha na obrigação de auxiliar essa criança, que não sabe se limpar. É o cúmulo do absurdo uma coisa dessa. Isso pode gerar inúmeros problemas, inclusive traumas para essa criança, e ela não querer voltar na escola nunca mais. Será que é essa a intenção? Eu acho que não, né? Pelo menos não deveria ser essa a intenção. Eu sou integrante do SER, hoje o meu filho está cadastrado fazendo as terapias dele, mas e ano que vem? Ano que vem ele completa um ano de atendimento. Aí ele foi superestimulado o ano inteiro de 2023. 2022 ele tem alta. O meu filho é doente para ele ter alta? Estou na audiência. Alô? Estou na audiência. Obrigado. Agora nós temos o último inscrito da noite, que é o Mário Selva. Falar fora do microfone para que a pessoa possa me identificar. Eu sou Mário Selva, nesta cidade, que é o nome que eu gosto que as pessoas me chamam, e fui batizado com este nome dentro das Forças Armadas. E agradeço, nesta noite, de estar aqui junto com todos, a plateia que está lotada. Agradeço a visita também, o convite que eu fiz à minha amiga Vivi Lee, de Valença, que está aqui junto conosco. Um prazer ter ela aqui junto de nós. Como eu sou da cor parda, cabelos grisalhos, chapéu azul, camisa branca, escrito SEBAD, quer dizer Centro Barrense de Apoio aos Deficientes, que no DETRAN, o Juan sabe, que o Juan é meu amigo, sabe que lá não se usa essa palavra, deficiência. Lá dentro do DETRAN, no Rio de Janeiro, onde eu fiz a minha prova, para tirar a minha habilitação, lá se chama eficiência. Todos lá é eficiente. Essa palavra deficiência é pessoas, como se diz assim, necessidades especiais e mobilidade reduzida, porque eu tenho a minha mobilidade reduzida. Mas isso não me impede de eu pilotar um carro, porque eu tirei a minha habilitação depois que eu sofri um acidente a serviço da Light, no setor de emergência, lá na terra do meu amigo ali, né, vereador de Valença, Barão de Ju, Paraná. Foi onde eu recebi um choque de 25 mil volts, que ele entrou nos meus braços e saiu na sola dos meus pés. É por isso que eu gosto daquele distrito. Sempre estou lá tomando um cafezinho, naquela padaria da esquina, onde eu caí do poste. Então, todo mundo lá me conhece. Então, O que foi dito aqui, eu não vou nem tomar muito tempo, porque o que foi tudo dito aqui sobre a deficiência e os portadores de necessidade, mobilidade reduzida, eu concordo com tudo. Acessibilidade e inclusão social é uma parte que eu luto por ela. Luto. Né?
Nós temos que ter acessibilidade para isso, nós temos que ter acessibilidade para aquilo. Eu, para me fazer a prova no Detran, no Rio de Janeiro, eu enfrentava trem, eu enfrentava metrô, tudo isso. Mas nunca desisti daquilo que eu... Queria que a minha esposa fosse a minha piloto, mas ela não quis, ela tem um medo de dirigir. Então, eu fui, fiz a minha prova, passei de primeira. E hoje eu sou palestrante na educação, faço parte do COMPI, Conselho Municipal de Promoção de Igualdade Racial. Nós somos conselheiro, estamos ali. Eu sou vice-presidente do SEBAD, o Mauro, que estava aqui, é o presidente, é o nosso presidente. Então, nós estamos aqui para lutar a favor de quê? A favor de todas as necessidades, sem impor qualquer uma delas. Nós temos que lutar. Não importa se a pessoa é cega, se a pessoa é surda, se a pessoa é muda, se ele é aleijado, isso para nós não importa. Nós temos que lutar em direito de todos. É igual eu falo para o Mauro, não tente tirar nada da minha isenção, porque eu vou lutar até o fim. Não é isso, Pedro Adeli? Sim, senhor. Concorda comigo? É igual a moça falou ali, do lado do vermelho, o nosso professor, que nós temos que fazer o quê? Subir num avião, né? E trocar o pneu dele. Nós vamos fazer igual o MacGyver. Nós vamos subir no avião, vamos trocar o pneu dele no alto, antes que ele pouse no aeroporto. Mas a luta nossa é essa. Então, nós temos que se unir. Nós, deficientes, os portadores de necessidades especiais, como disse aqui, o número que tem dentro desta cidade, saia das suas casernas, saia de dentro do confinado para estar aqui junto com nós, nessa reunião aqui, né, Cátia Miki? Porque fica todo mundo enfurnado em casa, ninguém vem. Passei convite para tudo quanto é lado. Hoje mesmo eu estava conversando com um rapaz, ele me perguntou assim, como é que você consegue escrever tão rápido? Eu falei assim, no teclado do celular tem um microfone. Eu só aperto o dedinho ali do pé e vou falando. Eu faço um mapa, né, uma revista, enquanto você fica catando milho para escrever para mim. Ele ficou abismado. Então, a capacidade, quem é que dá a capacidade para nós? É Deus, né? Deus dá a sabedoria para nós. A minha primeira viagem foi para Curitiba. Fui embora para Curitiba, eu, minha esposa e a minha netinha. Ela sentada do lado, ela dormia. Quando ela acordava, ela perguntava assim, onde nós estamos? Não chegamos ainda no céu, mas ainda estamos na estrada. Que Deus abençoe a todos e obrigado pela atenção. Obrigado, Mário. Obrigado, Mário Selva, pelas palavras. Já estão bem adiantados o nosso horário. Eu vou deixar algumas perguntas que foram feitas aqui para depois a Kátia dar uma olhada, o que for do Legislativo responder, o que for do Executivo depois entrega para a nossa amiga América Tereza. Para fazer as considerações finais, agora não é nem 5 minutos mais, em 3 minutos, a nossa vereadora, minha parceira, Kátia. Por favor, Kátia. Bem... quero dizer que estou muito feliz, muito satisfeita de ter realizado esse evento junto com todos vocês, ouvir as pessoas com deficiências, familiares, dar voz a essa população, né? O Caio disse que a gente tem aqui no nosso município, falou um pouco sobre as estatísticas, a gente tem, sim, mais de 16 mil pessoas com deficiência, que representa mais de 24% da nossa população tem algum tipo de deficiência. E está mais do que na hora da gente promover políticas públicas, é sempre um grande desafio, mas a gente precisa planejar mais, porque a gente tem evidências, a gente tem dados, e, a partir de agora, só falta a gente executar essas políticas com base nesses dados, porque nada está aparecendo de repente. Não é um dado novo, não é uma situação que caiu de paraquedas agora, ele já está posto aqui há algum tempo. E a gente precisa trabalhar com esses dados, né, Jordani? Quando a gente for votar a lei orçamentária, debater para onde vai esse recurso, cobrar do Executivo Municipal a implementação de políticas públicas, colocar recurso ali nas áreas onde precisam ser colocadas e olhar o nosso município sob a ótica de 24% das pessoas que têm alguma deficiência, e é isso que a gente precisa fazer a partir de agora.
sempre contando com a participação das pessoas, é o mais importante que as pessoas tenham voz e que a gente execute, pense e cobre políticas a partir do que a população precisa. Quero muito agradecer a todos os palestrantes, ao meu amigo Caio, que seu brilhantismo e atuação, que eu acompanhe, mesmo que de longe, é uma alegria ter aqui você aqui na Câmara, espero que venha mais vezes, o Rafael, o Tiago, a Bete, todas as autoridades aqui presentes, e, principalmente, ao meu parceiro e amigo, ao deputado Munir, que vem exercendo um trabalho assim, de excelência na Câmara na Assembleia Legislativa, enquanto parlamentar atuante, que atua em pautas importantes, né, como pessoa idosa, pessoa com deficiência, que discute e, principalmente, que dá voz e ouve a população para a qual ele quer cobrar e executar políticas públicas. Acompanha a trajetória do Munir, não é de hoje. Enquanto esteve como secretário de Assistência Social, executou políticas públicas importantes para a pessoa com deficiência lá. Eu visitei os equipamentos que existem em Volta Redonda, estive lá recentemente para ver como o município de Volta Redonda, em seu pioneirismo, conseguiu executar na área de saúde um tratamento com canabidiol para as pessoas também, né, pessoas autistas também que recebem esse medicamento que dá mais qualidade de vida para as pessoas. Precisamos, a partir de agora, executar políticas vendo as pessoas como indivíduo. É isso que a gente precisa fazer. Barra do Piraí tem todo o potencial para isso. Eu quero... Só mais um minuto. Que, a partir desse momento, precisamos atuar em conjunto, não podemos nos dividir, né? Por mais que a gente pense diferente. Também quero registrar aqui, com muita satisfação e alegria, a presença dos membros do Executivo Municipal, do Governo Municipal, que ainda sabem que ainda há muito a avançar, mas estão aqui, nesse espaço aberto, vieram aqui ouviram críticas, e estão aqui ainda firmes, e que espero que saiam no propósito de, após ter ouvido essas deficiências, que a gente possa encontrar soluções, que é o que todo mundo que está aqui quer. Essas mães querem soluções, e a gente precisa dar essas soluções. A gente pode dar, e a gente vai fazer isso a partir de agora, e eu quero contar com o Executivo para que a gente possa avançar nessas políticas. Obrigada a todos, obrigada, Munir. Você é um parceiro, um deputado de uma atuação exemplar. Obrigada por ter vindo aqui, viu, Munir? Obrigada por tudo que você faz pela nossa cidade, tá? Obrigado, Kátia. Não podemos esquecer, né, que eu sou nascido em Volta Redonda, mas já sou cidadão barrense, né? A Kátia me homenageou com essa grande honraria de ser um cidadão barrense. Então, vocês podem contar comigo em todas as lutas que tiver aqui em Barra do Piraí. América Tereza, suas considerações finais, por favor. Vamos lá. Olha, primeiramente dizer que a gente conclui essa audiência. A gente fez várias anotações aqui para que amanhã eu possa passar para o prefeito. Vai escutar muito, com certeza, né? Anotamos tudo. Parabenizar a vocês que trouxeram elementos aqui para que a gente possa, né, tocar e realmente implementar políticas públicas para deficientes aqui no nosso município. Eu estava até conversando com o Munir, não só aqui, mas outros municípios, quando a gente participa de audiência pública, já participamos de muitas, né, da pessoa com deficiência, a gente parece que deficiência só existe agora, não é? Porque quantas coisas os municípios, os prefeitos sofrem, porque precisa realmente de implementar essas políticas, e é assim que vai acontecendo. Aí vamos agora construir as calçadas com piso tátil. Vamos fazer acessibilidade onde realmente há necessidade. Então, são calçadas, buraco, isso existe para tudo que é lado, e não é defender o nosso governo, mas é uma questão que a gente diz, parece que o deficiente sempre existiu, né? Você vê o Marcelo, né, como uma pessoa que tem autonomia, às vezes muito não tem o que você tem, sabe? É rápido. Então, parabéns a vocês, ao professor, a todos que vieram falar. Podem ter certeza. Parabenizar os vereadores aqui, a você, Kátia, Pedrinho, o Jordani, que ficou aqui esse tempo todo. Eu acho que vem as críticas.
vem a crise, que é para a gente crescer. É assim que a gente vai levando e a gente espera, Munir, que realmente a gente possa implementar várias políticas aqui no município. Nosso prefeito é uma pessoa que tem pensado nisso. É um município que a gente diz, a gente tem que buscar recursos fora, porque só o município não dá conta, mas nós temos hoje um deputado que eu tenho certeza que vai nos ajudar, que vai trazer emendas para cá, principalmente nessa área da assistência social. Eu vejo aqui o Kleber me falando da família acolhedora, que uma mãe falou muito bem aqui, parabéns a você, que a gente luta para que as pessoas aderem a esse projeto da assistência social, não só esse, mas como tantos outros. Mas muito obrigada pela sua parceria, que a gente possa realmente trazer para a Barra do Piraí bons projetos, que a assistência, o autismo, a gente vai lutar para que realmente a gente possa ter um centro de atendimento, os profissionais estão sendo contratados com profissionais capacitados. Eu acredito muito nesse projeto que vem aí, que Deus possa abençoar a todos nós e que as coisas realmente aconteçam. Muito obrigada, Munir. Não preciso falar da parceria, porque foram tantos anos juntos, e eu acredito muito no que ele faz e na capacidade dele. Parabéns, doutor Caio, e a todos vocês, ao Naldo, por estar aqui até agora, e a todos vocês. Obrigado, Tereza. Vereador Jordani, quer falar alguma coisa? Não, finalizou. Vereador Pedrinho, só para finalizar. Deputado Munir, em nome da população barrense, eu quero agradecer a presença de Vossa Excelência nesta casa. Como vereador e primeiro secretário, eu o parabenizo por estar aqui. Dizer também que observo em Vossa Excelência um comprometimento para com as pessoas do Estado do Rio de Janeiro, em especial, como Vossa Excelência mesmo disse, tornou-se a vereadora Kátia Miki, tornou o senhor barrense. Então, obrigado por esse comprometimento. Dizer ao senhor que eu entendo que a boa política, ela deva ser igual ao sol e à chuva, independente de para quem seja, que ela venha para todos. Então, obrigado pelo comprometimento. Obrigado também aos palestrantes, às pessoas com deficiências, representantes da prefeitura, e nós estamos sempre de braços abertos para acolhê-los também. Muitíssimo obrigado. Obrigado, vereador Pedrinho. Só para finalizar, nós temos aqui a presidente da PAI, a Cláudia. Está presente? Cláudia. Deputado Munir, dizer que a Casa Legislativa, ela vai se desfazer de dois veículos, e um dos veículos já está certo ser disponibilizado para a PAI de Barra do Piraí. Em nome do presidente, que não se faz presente, mas eu deixo esse relato. Uma instituição tão importante, a gente fica muito lisonjeado em estar recebendo esse presente. Muito obrigado, Cláudia, a todos da PAI de Barra do Piraí. Gente, mais uma vez, eu queria agradecer a presença de vocês. Segunda-feira, à noite, na hora da novela, vocês estão aqui com a gente, é muito legal isso. A Caixa está me falando aqui uma coisa importante, hein? Estamos aqui até esse horário, mas não vamos sair de barriga vazia, não. Vai ter um lanche aí que... Viu? Que bacana. Obrigado, Kátia. Obrigado a todos presentes. Agradeço a presença de todas e todos nessa audiência pública. Eu quero aqui agradecer todos os funcionários da Alerj, todos os funcionários da TV Alerj. Obrigado mais uma vez por cobrir essa audiência. Vocês são grandes parceiros, grandes profissionais. Agradecer ao presidente da casa, Rodrigo Bacelar.
agradecer o presidente da comissão, Fred Pacheco, agradecer a presença da Tereza e de todos aqui do Executivo, representando aqui o nosso prefeito Mário, que ele escute o que nós solicitamos aqui e que faça realmente o melhor para a Barra do Piraí, para as pessoas com deficiência, com autista. Queria agradecer a Kátia e todos os vereadores presentes e todos os funcionários dessa Casa do Povo. E queria agradecer também a minha equipe aqui, Celina, Kátia, Denise, Hércules, Hugo, aniversariante do dia, Mariana. Muito obrigado por tudo. Nada mais havendo a ser declarado, dou por encerrado essa audiência pública. Muito obrigado, que Deus nos acompanhe sempre.